Olá, senhoras e senhores, estamos começando mais um episódio de Planeta Podcast. Sejam todos muito bem-vindos, mas antes vamos falar da Hervic aqui, que é a nossa nova patrocinadora. Estamos empolgadíssimos, que tá com um produto especial o Hervic para você aí que tá com início de calvície, perda de cabelo, para você ficar bonitão, que nem um leão aí com aquela juba, igual a do que meu, aquela, aquele cabelo brilhoso, aquele cabelo bonito, e eles estão ali com um shampoo, uma. Pola e o tônico capilar para você usar combinado. Vai lá dar uma olhada no Instagram deles. Tem antes e depois para você dar uma olhada como funciona isso daí, tá certo? A gente tem o cupom aí Planeta 30 para você tem trinta por de desconto aí durante o programa. Estamos ao vivo aqui. Você compra com trinta de desconto e também tem o QR code aí na tela, né, Juliano? Espero que esteja na tela. Tá rolando. Então, você pode usar o QR Code, vai aparecer aí durante o episódio, vai aparecer na televisão também. Então, fique esperto. E aí, eu vi que trouxe aqui brindes para vocês aqui. É... aí. Aqui o tônico capilar, uma necessaire, Olha que coisa uma incrível. Sacola. A gente recebe o brinde antes de ser apresentado. Olha que coisa incrível. É. Gostei. Aqui, aqui é um o oh, negócio meu. é amador mesmo. Gostei muito. Vou, vou usar hoje. Hoje é oficialmente o dia do hate, tá certo? Que é o Sadovski o Red está deu. jeito Tadeu. nenhum. <laughs> de jeito <laughs> do amor, com certeza. Muito é, obrigado, muito obrigado aqui é, pelo mimo. Obrigado, Hervik. Hervik. Her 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 obrigado, Hervik. <laughs> e, ó, queria falar também da Bloco 7 Cervejaria Cervejaria Artesanal que entrega em Todo o país, assim como a vi que entrega em todo pra país. E tem até, acho que, 10 vezes sem juros, se eu não me engano aqui, posso estar enganado, mas até 10 vezes sem juros estão confirmando pra mim. O pessoal aqui. fica atrás assim, né? É, o <laughs> pessoal da produção aqui, pessoal fica aqui Sim. no aeroporto. Fala <laughs> direito, tá? E, e você também consegue comprar e entregar em todo o Brasil é a cerveja da Bloco 7 e a nossa comunidade secreta aí, pra você acompanhar trechos exclusivos na Hotmart do planeta. Bom. Por favor. Se a comunidade é secreta, como é que você acabou de anunciar a comunidade? Pois é. Aí que tá Porque grande sacada. A entrada não é permitida. Mas aí não é secreta? Não, é secreto. O conteúdo Já estão é secreto. brigando Sim. Isso. Ah, é. o conteúdo é secreto. Porque é é eu, eu sei que ela existe, você também. Exato. Sim, não é mais secreto. O conteúdo é, o como... é secreto. Regis é explicar. Sabe quem nunca teria uma comunidade secreta? Eu. Pra fãs? Vocês dois. Sabe por que vocês odeiam, f... eu falo a verdade? É verdade. Não, não veja bem. Eu odeio. É, é... Fã, Primeiro, mas... bom, primeiramente, boa tarde. <laughs> é, né? Boa tarde. Sou um cara educado. Uh, não é que, na verdade, eu odeio o fã. Eu apenas digo que todo, todo fã, sem exceção, é um idiota. Uhum. É um cretino. Certo. Ponto. Então não é, isso não é um ódio. É apenas uma constatação. Certo. Todo fã. Sem exceção. Certo. Você quer complementar, Salvador? Porque eu sei que a sua opinião sobre o fã também porque é bastante forte. Porque o fã forte. é aquele cara que você sabe. né? O fã é aquele é, cara porque, que não admite porque aquela coisa, que a, seu objeto de idolatria a, seja criticado. A, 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 a gente tá aqui no meio do... A gente tá aqui no meio do do, do da, da semântica, né? Então foi é uma palavra muito ampla. Eu sou fã de coisas. Você é fã de coisas também? Não. Somos fãs. Você é fã não, de coisas? Não, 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 você não. é um admirador. Eu sou um admirador. Beleza. Então é, é a semântica eu reconheço que a, a... Aquele artista, aquela banda. Ou Exato, é um admirador. É? Eu, eu entendo o que o Regis está querendo dizer, né? Porque é, é, é o que eu falo. Tem muita gente que gosta de cultura pop, de música, de cinema, de série, que, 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 que segue, que, que admira, que, que compra coisas, eu como meus bonequinhos e tal. E isso tudo, isso tudo é muito saudável. Deixa de ser saudável quando você é, é, se torna cego. A, a, ao seu objeto de... de não, não falo nem de admiração. Idolatria. Falo de, exatamente, de idolatria. Porque aí a coisa fica meio meio, meio boba, sabe? Uhum. É como, sei lá, Zack Snyder. Diretor Zack Snyder, que fez lá... Que é, um cara, que é um cara legal. A gente entrevistei várias vezes. É um cara que gosta muito de cinema. Tem filmes dele que eu acho incríveis. Mas o cara dos motos dele é muito bom. Sim, a refilmagem. muito bom. É, e tem filmes Aliás, dele... Aliás, uma das raras refilmagens que, é, que você fala, pô... É uma é refilmagem é foda, cara. Honesta, então assim, pô. E é um cara que... Sabe sabe dirigir ele, ele ele tem um um, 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 um olho para o visual diferenciado né 300 dele mesmo é uma coisa que tecnicamente é um assombro né e, e, e traduzir um gibi como filme como ele fez é uma coisa muito difícil e ele fez mas aí a gente não vai dar passe livre para o cara sambar em cima de qualquer coisa né uhum. então tem coisas que, que ele faz você fala isso é bem ruim gente isso uhum. aqui é bem horroroso isso aqui eu quero pular de um prédio depois de ver uhum. os fãs desse cara eles se tornaram tão tóxicos que é, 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 eles batem no estúdio e batem nas pessoas que trabalham com ele, e batem em jornalista, e batem todo mundo, porque ele é o cara que tem o caminho. Nunca errou. Aí eu falo, você é um imbecil. Uhum. Né? Não, o tóxico cara... também é uma bondade a sua parte, né? Não é que os fãs se tornam tóxicos. Os fãs se tornam cretinos. É isso, mas é, mas é num grau. Pô, vamos falar é, é, é a é, Não tem toxicidade, é cretinice é, é, é num grau que fica assim. <laughs> Teve um, quando eu falei do Liga da Justiça do Zack Snyder, né? Que o Liga da Justiça é um filme medíocre e a versão dele é medíocre com quatro horas. Eu discordo de você. Você acha? Não acha? O filme é péssimo. Como é, é, é que é medíocre? Porque o medíocre, ele é aquela merda. Co... Não, o filme é péssimo. É um, negócio, Andy, é um gente. É, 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 é a mesma coisa que você assistir Náutico e, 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 e Ituano assim, terça-feira é, embaixo de uma neve, sabe? Num, num, sei lá, é horrível. Não, é o negócio. De, não, e tem, tem uma cena em particular na versão do Zack Snyder que foi, pra, foi, foi onde eu, eu entreguei os pontos e não tinha uma hora de filme ainda, tá? Uhum. Que aparece o Aquaman, né, O Jason Momoa, e tem aquele discurso dele, ele vai voltar pra água e tá lá, tá ele, ah! aquele coro, né? Aí a câmera dá um pan, tem mulheres na praia cantando o coro. Eu falei, isso é Monty Python, isso é uma paródia. <laughs> Ninguém pode estar tá sério falando, vou colocar um coro de mulheres e... Porra, mano. Aí eu comecei a rir, eu falei... É pra ser comédia é isso, que se for, aí eu mudo minha visão. Mas não é porque. Não, é comédia involuntária. É sério, né? uma coisa que se leva super a sério. Gente, é, é, eu adoro super-herói. Mas são os negros vestidos de fantasia. Então, Sim. assim, você tem que ter um grau de, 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 de entender o lúdico e o ridículo da coisa. Por isso que eu tanto dos filmes do Tim Burton, do Batman, sabe? Que ele entende que é, é uma ópera, é um palco, é um cenário, é a coisa exagerada e pá, por isso que os é filmes devem ser. pra Exato, e funciona. O barbeiro, o barbeiro, o Swinning depois que todo mundo falou mal. É tão legal legal para é cacete. Legal. e uhum. funciona porque é um cara que tem uma visão eu acho que a visão do Zack Snyder para esses personagens é muito errada aí vem o fã falar ah você não entende de quadrinho, você de... vai vai enxugar um gelo Ai, qual vale que é gaiola. pior do Zack Snyder ou do Widom qual que é pior qual das, das duas Zack do... Snyder é muito pior você acha pior nem se, se compara é regis. nem se compara ah, o Josh é Whedon que é pior, dirigiu Jovem lá. Não, nem, pô, se compara, não, nem se compara nem se compara Zack Snyder assim é, é quando quando eu tinha quando eu fazia a sete que a Madonna ainda fazia filme com uma atriz. <laughs> Evita? aí Nossa, cara, Evita É uma das maiores canastrices eu... Fora de brincadeira, cara Se é eu difícil. sou Evita, eu ficaria dando voltas <laughs> Não, Desde eu, do eu caixão e... Pirueta, sabe? E, ó, e, e é um filme do Alan Parker Que conseguiu tirar o melhor que a Madonna teria com uma atriz ali é, é Aquilo é o melhor que ela uhum. tem É que nem o Dick Tracy, né? O Orbit tira o melhor dela Aquela história que ele tinha que repetir cena dúzias de vezes é. Até ter um, um take bom ela né, se reinventou como atriz e a gente, obviamente, fazia os textos muito honestos, né? Aí vinha carta. Carta. Carta de, de ódio. Sim. E eu instituía a carta Madonna do mês. Então, todo mês eu selecionava a carta. Ficou um ano isso, de, de um ano de carta de ódio. Nossa. Ah, de ódio eu entendo hum. bem. E, e assim, ódio, vocês, não sei o que, Madonna. Aí o Zack Snyder agora, né? Quando, quando ele foi lançar o Army of the Dead, que é um filme, não é tão medíocre quanto, né? Liga da Justiça, mas é um, é um filme bom também. É, aí um cara veio, é porque você não conhece a pessoa. Então eu falei, amigo, eu conheço tanto que eu entrevistei ele ontem, tá? Uhum. Aí o cara é puto putaço, né? Como assim o site DC Fans não entrevistou o cara de você, um jornalista, entrevistou? E <laughs> eu assim, tá bom. Né? É isso. É dessas horas que você vê, por exemplo, que o Sadowski é um cara muito legal. <risos> <risos> Porque ele ainda responde. A, um, a esses imbecis. Eu respondo, eu respondo. Eu, do eu, ponto eu ponto. por exemplo, eu. A, as minhas redes sociais, cara, são os locais mais tranquilos do mundo. Porque a minha tolerância é Coreia do Norte. Uhum. É Kim jong un <laughs> O cara tentou encher meu saco, é bloco. A minha vista de blocos é grande, mas a sua deve ser assim Na, um, bloc, um país. Você nem lê. lê. Não, eu leio. Não, até porque, pra eu... Pra eu Sim, pra eu, bloquear. Eu, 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 é, mas assim, o cara tentou encher... Alguém, ou, ou, né? Ele ou ela, ou, ou whatever. Uh, tentou encher meu saco. É... Pip! <laughs> ou como ele faria, como faria o grande, costinha É isso. <laughs> porque, porque não dá, cara. Não dá. Assim, é, no UOL, é, logo quando comecei a coluna, o pessoal falava, interage com o seu leitor, Nossa. né? Comenta junto. <laughs> eu falei, tá bom. Durou uma semana, o pessoal fala: Para de interagir, não responde mais nada, não. Tá, tá bom. Não, não dá, é nada. Muito Acho muito, que foi muito... um que eu falei: o cara falou um negócio eu falei: mas, porque você é um idiota. Mas o UOL é um dos piores culpados disso. De... O UOL, como todos os grandes portais de comunicação. Por quê? Porque eles estimulam a tua interatividade. É um novo mundo. Oi. Fazer o quê? Não, não é que fazer o quê? Fazer o quê? Não, eu, eu, não eu, eu não me ajoelho. Eu não abaixo a cabeça. Porque os grandes portais de comunicação, como o UOL, como todos os outros, eles uh, fomentam essa interatividade. Sim, muito. Muito. E jogam a gasolina hum. num poço de estupidez, via <laughs> pautas, que é para justamente atrair... A atenção desses retardados. Hum. E, e essa turma mais nova. Não, de... meu amigo, meu. Essa turma mais, nova... é, mais nova. Eu sei que... que você não vai falar do UOL, mas eu vou, eu vou falar do UOL, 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 UOL qualquer <laughs> outra. Eu, eu, eu acho o seguinte: a turma mais nova que cresceu já com a velocidade da, do smartphone e tal, eles querem uma resposta imediata de tudo. E eu entendo, é, até a página 2, contando que não interfira no que eu faço. Então, nada interfere no que eu faço lá. eu acho que. Eu, eu, e eu fico muito feliz que eu sou muito respeitado. Ninguém, ninguém, ninguém fala, faça isso porque vai dar um, um uhum. tráfico aqui. E eu sei o tipo de texto que eu faço que vai trair, vai trazer gente e o texto que eu sei que vai trair, vai trazer menos gente. E eu nunca vou ter tanta tanto view quanto um texto sobre Big Brother, tal porque são as coisas populares hoje. Se fosse há 20 anos, seria alguma outra coisa. Se fosse há 30 anos, seria o Cassino do Chacrinha do, do sábado. Então é que a gente não tinha tanta tanta janela para as pessoas falarem. Então, hoje se deu voz para todo mundo. Mas quando todo mundo tem uma voz, é, não existe nenhum filtro mais nessas vozes. Então, tem gente que tem uns insights bons. E que, às vezes, eu vejo... Umas... Quando o que tinha, tinha coluna no Wall você ia nos comentários e falava Cara, as pessoas estão, de fato, conversando aqui. Hum. E conversando os assuntos, desenvolvendo os assuntos. E isso é legal. E você tem que ter esse espaço. O problema é que, quando vem o, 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 o cara do fã-clube... É... Como que é o nome dessa menina? Do, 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 Juliette, né? Juliette. É. Juliette. Juliette. Minha lan... nossa senhora. Juliette lançou um. um disco. <laughs> Excelente cantor, hein? Ju... É, Calma, Juliette isso, lançou. Né? Juliette lançou um EP. Cara, a, a, a impressão que eu tenho, cara, fora de brincadeira, é que a, a Juliette, ela faz gargarejo com. Sabe aquela água de radiador? <risos> <risos> Juliette sabe lançou um EP. Né? Aí, é, o pessoal vai comentar o EP, mas aquela coisa, né? ah, mas. É... O pessoal fica meio cheio de dedo. Eu falei, galera, deixa eu falar uma coisa. Eu sou nordestino, tá? Eu sou nascido na Bahia, criado em Natal. Se tem alguém com propriedade pra falar disso aí, sou o Joe. Hum. Tudo bem? Tudo bem, aí eu vi, né? Aí eu fui no programa falar. Eu falei, galera, isso não vai durar seis meses, gente. Essa carreira de cantora dela nasceu morta, porque ela não é cantora. Uhum. Ela não sabe cantar. Ela não sabe cantar. Mas mesmo que você acha que tenha Talvez. gente comprando ingresso, você acha que morre cedo? Porque o negócio é o dinheiro, se tem é, gente pagando então, ingresso. Então, Você ouviu falar da nova música da Juliette? Não, não. Eu, eu não sei nada da. Mas esse é o ponto. porque Se ti... você não sabe nada, fica quieto. Porque, porque, porque <laughs> olha só. Porque, <laughs> olha olha ah. só, eu não gosto da música é, da Anitta. Não, não acho a música Porra, boa. Fala mal ser... da Anitta não, aqui, não. Fica... não, não fica... Deixa eu ver convidado pra aqui pra encerrar. Você oh, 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 tem que bater. para pra isso você tá aqui. Mas, por exemplo, eu. E vocês fiquem quietas aí, Ó... Eu não, eu não ouço a Anitta, tá? Não é minha praia, tal. Mas a gente ouve falar as coisas dela. Tava agora no VMA, ela tem um, um, um tráfego que acontece, Altíssimo. Juliette? Ó, vou aproveitar essa deixa e vamos colocar já a Anitta aqui, porque eu acho que é um primeiro tópico interessante é, a gente, porque o Regis vem dizendo. Eu ouvi falar, né? Que você vem ouvi falar, não, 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 vem mesmo. Que. Essa carreira internacional não é tão verdadeira não, assim. Não, não, não é que ela não é tão verdadeira. Ela é totalmente flopada. Isso é uma mentira. Vamos botar na tela aqui, porque agora ela foi premiada pela. Isso é uma RTV, mentira. Mas tá e daí? Mas acho que você é mas, mas, ah, mas Posso aí, falar uma coisa para vocês? Não, pra não, vamos, vamos, vamos falar a, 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 a verdade? Hum. Só quem tem a mentalidade de uma criança de 9 anos <laughs> e essa criança não necessariamente precisa ser alfabetizada. Só quem tem a mentalidade de uma criança de 9 anos leva a sério o prêmio da MTV. Hum. Que hoje é uma emissora de reality de pegação. Uhum. A MTV já morreu, gente. Morreu, cara. Então, como é que em 2022. Eu não sabia nem que existia ainda o VMA. É... Eu não sabia é. que existia. Não, não. E, e, o que, que acontece? Então, é, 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 é absolutamente patético e é mais uma prova o quê? Anitta lá Inter carreira internacional lá. Ah, seus colegas. Não, lá, o o cara, problema dele. Tá problema <laughs> dele. Mas sabe o que acontece? Muito, infelizmente, isso é uma outra verdade que a gente tem que falar hoje. Infelizmente, muitos colegas escrevem e falam o que eles realmente não pensam por medo do cancelamento. Ah, eu não, eu não quero isso. Isso eu é uma quero verdade. Falar isso. Você sabe disso. Não, quando eu falei da Juliette, nós a temos colegas. Fala... Presta atenção, nós temos colegas nossos, <laughs> amigos. Pô. Então, assim. <laughs> tá bravo. Não, não bravo. é que eu tô bravo. Não, não, não. Ele não, não tá não. errado. É que existe, existe um, um. O século XXI, para jornalista de entretenimento, ficou um, um, um campo minado muito estranho. Porque é... uma linha meio que foi apagada entre quem, de fato, estuda e entende e vai atrás e quem é aventureiro que entra nessa de fã. de bobeira. Uhum. fã que acha que né então assim quando eu falo do, do cara reclamando que o site DC fãs não recebeu é porque o site DC fãs ele acha que ele tem que receber os mimos ah. dos estúdios então, para poder ter é, direito de entrevistar Galgador quando lança a Mulher Maravilha você fala não colega você não é você não é isso aí porque a, a linha entre o fã e o influencer e o jornalista ficou muito borrada. Então, a, a gente que é jornalista e que escreve sobre isso, a gente vai, vai caminhando. Temos lá o nosso canal no YouTube, temos o nosso blog, temos o nosso podcast, a gente tem que se adaptar às novas mídias. Ninguém aqui está tá fazendo é, pombo correio, né? A gente está uhum. fazendo é, newsletter distribuída pela charrete. Mas, <laughs> é, navegar nesse meio ficou difícil porque. As pessoas que têm mais visibilidade são as pessoas que falam o que o funk é: hum. sua artista é linda. Que sua que artista vende. é linda, aí o cara acha que tudo é lindo, então você tem mais gente vendo, aí o artista fala, opa, é nesse aqui que tem uma visibilidade maior que a gente vai vai investir. E quem faz entrevista de verdade começa a ficar para trás. Sinto, nos últimos meses, talvez, um backlash disso aí. Eu tenho sido procurado por pessoal que vai lançar coisa, tipo, a gente precisa de alguém para fazer entrevista. E vem na ponta da língua. Por que, que não chamou uhum. Por que não chamou fulano? Porque eu, eu já vi entrevistas de fulano e fulano. Que é de você cavar um buraco e enfiar a cabeça e não sair uhum. nunca mais. É né? que você fica assim. O pessoal começa a entrevista falando: Eu gosto muito de você, você é muito deusa. Eu te admiro. Você, você é fala, muito deusa. Porra, velho! Você tem hoje. E eu vou dar nomes aqui. Ah, assim, é não, que vou eu dar quero nome. Ver. Você tem uma sessão hoje no workshop Splash? É a minha sessão, tá? Que a sua sessão, ok, não tem problema nenhum. Não é sessão, é uma editoria. É uma editoria. Inclusive, vocês a Você falta, tem, mudou não, um. não. Não, você tem, não, não, não. Você tem uma, hoje uma editoria do, do Splash ah, sim. em que qualquer comentário a respeito de música você nitidamente percebe que é alguém pegando texto de assessoria de imprensa. Hum. É eu, nitidamente eu, você vê seu dos jornalistas se referindo a artistas como fã, o que é um negócio absolutamente inadmissível. Uhum. Você vê um jornalista, por exemplo, se referindo a, a Anitta, no texto do cara, o cara, ah, a patroa, no... que patroa <laughs> velho, você é, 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 você é empregado dela? Que negócio oh, é isso? A minha área dentro do Splash é entretenimento, cultura pop, meu, mas eu falo. A, a, elas duas vão ficar apavoradas. Mas eu, eu, fica mas eu falo <laughs> de cinema, eu falo de série. E no, no, no lugar onde eu falo, a gente. Não, não tem isso não tem não, isso você bobo é sério a gente sabe que você é sério, não mas não eu só sei. eu O pessoal que escreve sobre cinema sério lá, lá eles é, é porque não tem muito onde você onde você moldar música no Brasil virou terra de ninguém mesmo mas, Sado, mas uh, meu virou. Sadovski, é, é, é vou vou fazer o, o a, a correlação é alma. a mesma coisa você ter alguém lá no splash falando sobre cinema que o cara abre o texto dizendo Christopher Nolan é Deus Uhum. Não, isso não vai existir uhum. nunca, isso não vai acontecer. Já tá errado. Então, mas, mas não na, na música a gente tem isso. Eu nem sei quem, mas não esquece que tem isso muito é um surdo. Tem muito site, eu não, eu não sei se tem uma editoria de música dentro do Splash hoje, eu acho que não tem. Ah, provavelmente o pelo que, pela pelo não, que eu leio o ali, que, não o tem. que tem é muito site parceiro do Splash. É muito site parceiro que, que fornece material, tipo a, a Rolling Stone, que já, né, passou do seu prime há muito tempo, ela é um site parceiro do UOL então tem muita coisa que vai para home. Que é Rolling Stone. Mas, eu, por exemplo, é, eles davam muita notícia de cinema. E eu lia, e eu ligava o editor e falava, tira isso da home, pelo amor de Deus, isso é tudo mentira. Exato, isso é tudo é? invenção. É, cara. É. Então, assim, mas são sites parceiros. E, e, e é claro que um portal, ele tem mil outras coisas que estão que batendo lá dentro. né é, E quando você tem um parceiro, você tem que confiar. Só que o parceiro que você confiou 10 anos atrás, não são as mesmas pessoas. Claro que não. Não é, não é todo mundo igual. Então, existe uma... uma uma, uma como que eu falo uma mudança rápida de dança nas cadeiras dentro de, de, desses lugares que precisa ser olhado com um pouco mais de carinho. Eu falo da minha área que a minha área ela realmente funciona muito bem né eu, eu sou só um colunista lá eu não sou eu não sou contratado do UOL mas eu escrevo e eu vejo as meninas que escrevem também e existe um cuidado em, em pelo menos pesquisar tem os invencionistas do, do, do neo jornalismo tem tem as palavras que eu jamais usaria tem. Mas eu não, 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 não boto minha colher. Quando elas me perguntam, tipo, você pode dar uma olhada no meu texto de publicar? Eu olho com todo prazer e falo: Ó, oh, eu acho que isso aqui não é legal, acho que isso aqui é legal. E tem uma editora nova que está lá agora que ela é muito dentro do manual. Aí eu falo: Bom, então a gente vai né, começar a não ter palavras que, pelo amor de Deus, aqui dentro. né? Acho legal você, você ser coloquial para falar uma linguagem que o seu público possa, possa seguir. Acho, mas tipo, linguagem neutra deste ser aqui vocês nunca vão ver. Mas tem uma diferença, hum. eu acho, que, por exemplo, a música, o, o dinheiro que é nita, vamos supor, movimenta no Brasil, a idolatria que ela gera. Pô, você vai fazer, falar do Celton Mello, música não dá pra comparar. Música cria aços no Brasil, cinema não. E, e outra, Televisão, tipo. Televisão, não. Você vai falar música, mais do sim. cinema internacional do que da música brasileira. É, então mú música sim. E o cenário musical hoje, ele é. Ah, não vou falar hoje, porque fica coisa de velho. Ah, antigamente antigamente também não era essa maravilha toda. Não, tinha muita, né? porcaria, tinha assim. muita porcaria. O pessoal fala Sim. assim, nossa, o Rock dos anos 80. Eu falo, really? O é. Rock dos anos 80, vocês querem me matar aqui? Porque não tinha grandes coisas. Tem alguns bolsões de genialidade é, em várias épocas, é, e que eu acho que antigamente a imprensa musical era a melhor servida, porque existia MTV que tinha uma, uma amplitude de você ter o oba-oba, mas você tinha lá uma sala você a, tinha lá o Gastão Por, por, por mais que a, a, a MTV antigamente ela dava traço de audiência. Uhum. E, né, porque fica, ah, MTV. Não, a MTV dava traço uhum. de audiência. Mas a MTV ela era formadora de opinião. Sim, para ela. Ela um de fato influenciava era uma formador de inclusive o mercado o próprio mercado publicitário da época se valia disso a bis uma revista mensal Exatamente. pautava o mercado às o vezes. que acontece hoje e o que acontece na música é o que acontece nas artes em geral o que acontece na cultura em geral eu não canso de falar isso toda vez a gente vive hoje um processo de emborrecimento coletivo generalizado. Mas é em tudo, não é só em Em, arte, tudo. É em tudo, não em tudo, é, mas reflete na cultura. É reflete na cultura. Você tem hoje pelo menos duas gerações de adultos completamente infantilizados. Gente que só vai no cinema para ver filme da Marvel. Que é incapaz. <laughs> Não, peraí, mas você, peraí. você, vai tudo, não, você não, vai no você cinema. Sabe, só pra ver? Ver. Não, claro que não. Só porque é, você é, tem o é. óculos da Homem-Aranha? Não, do Homem -Aranha, não é, tem nada é, a ver. Eu pe... Eles notaram isso. Não, aliás, que e eu, do e, aliás, eu vou falar agora <laughs> pra você. Essa ditadura de super-heróis que, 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 que tem no cinema hoje é algo que é reflexo da infantilização do público. Mas, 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 eu vou dar um contraponto aqui: hum. é... estilo de filme a gente vê por ciclos também. Então, teve uma época que os filmes de gangster eram grandes. E, e todo mundo falava: é, é um erro, não tem pode. Tem 17 Homem-Aranha. É um. O é uma... que, que é isso? É, Ultra, é Ultraman? Ultraman tem cento e poucos né? Não, tem né? cento e poucos. Ultraman é era mais legal. Ultra Seven era, era mais legal. Aí a controvérsia. Ultra Seven era mais, mas eu tinha o Ultra Seven era mais legal porque Ultraman, Ultraman, Ultra Men. Ultra Só agora caiu pra 90%, foi embora, mas o Ninguém mandou vocês convidarem a gente aqui, Hoje é Ultramen ultra o, Seven. O Ultraman, ele tinha a seguinte desvantagem, que no meio da luta contra os monstros, começava a piscar a luzinha, liru, liru, liru. ele tinha que voar até o sol, recarregar e voltar. Um iPhone, né? É. Ultra serve não, bicho. Ultra serve a luta encrescou, ele pegava a lâmina Xau. e cortava o monstro. Ah, ficava no assim, meio. acabou, acabou. Que não usa a lâmina no começo, logo termina. Não, não mas aí não. Fecha. Eu, não, mas final. aí não, não dá o arco. Ar, como é que é o arco? O arco, bolso, o arco dramático. O arco. Bolso. Mas enfim, voltando então. Rafael. Voltando, a, a gente tem. A gente vive de acreditando no que a gente tá falando aqui. Cara. Gangster já teve uma época, o Western já teve a sua época também, e são ciclos. Super-herói hoje é a bola da vez, por quê? Porque é, se põe no lugar de um executivo de estúdio, tá? Pois não. Você tem que. Você, você é o executivo de estúdio. Aí tá lá o seu chefe e fala: você tem que produzir por ano 12 filmes, tá? É a sua cota, tá aqui, o seu bônus de fim de ano pra 12 filmes. Beleza? Beleza. Aí você vê um roteiro incrível e fala: nossa, isso aqui é incrível, o cara é um roteirista, isso é foda tal. O que, que é? É um roteiro original. Vamos bancar? Vamos bancar. Aí banca, fracasso. Aí o seu chefe vem: então, amigo, rua. Aí vem o, o, o estúdio de compra de direitos de um personagem que é de um livro ou de um gibi, e o cara fala, bom, ao menos se for um fracasso, eu vou poder falar para o meu chefe assim, ó, oh, eu, eu fui no, na direção certa, já tinha uma base de fãs grande aqui, eu conseguia lidar um pouco uhum. dentro desse oba-oba. seguro. A culpa não é 100% minha. Então é isso, o cinema virou um lugar de segurança. Eu acho que mesmo dentro dessa segurança... Tinha que ter espaço para um pouco de ousadia. E isso só acontece quando você tem autores, Tim Burton, fazendo filmes, uhum. né? Guardiões da Galáxia. Que é o atenção. James Gunn. Exato. Por quê? Porque são pessoas que... A Marvel é um lugar legal... Pra cada Guardião da Galáxia tem uma Lanterna Verde. No eu eu, eu <laughs> chego no um Lanterna Verde que é triste. O que acontece com a Marvel em particular? É, a Marvel, ela não tinha um estúdio, tá? E ela, ela não era... Conectada a nenhum estúdio, né? A Warner é dona da DC. Então a Marvel queria fazer filmes porque é, propriedades intelectuais dão grana. Homem-Aranha estava enroscado em direitos autorais por 10 anos, o X-Men estava enroscado em direitos autorais, e a Marvel, nos anos 90, faliu, e para fazer uma grana, eles tiveram que vender e licenciar para onde desce. Pá, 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 pá. Então estava tudo espalhado. Quando fizeram o X-Men, que deu mais ou menos certo, e fizeram Homem-Aranha, que deu muito certo, aí. Peraí, aí vamos um começar financeiramente financeiramente né? Né? vamos trabalhar mas o aranha é muito bom primeiro o San Rey os três primeiros os dois primeiros não não não, não, não o, o primeiro o primeiro é muito primeiros. bom o segundo é melhor o que o segundo primeiro. não não discordo, é do Dr Octopus? é melhor que o primeiro ah não Discord. é melhor que o primeiro o segundo é o mais autoral uma discussão para a mesa de bar mas mas <laughs> é, é, eles começaram a trazer tudo para eles e a Marvel se lançou como estúdio né com a parceria com a Paramount aí foi comprado pela Disney vendo aquela grana toda e a Disney como tem 5 mil personagens na mão a gente vai ter que começar a lidar com isso. Mas tem um plano. Goste ou não dos filmes, existe um plano e existe uma evolução dramática nos personagens. Se o pessoal se emociona com o Tony Stark morrendo no filme tal, é porque ele tá há 10 anos acompanhando esse personagem evoluir. E isso é, um, é uma vantagem. Existe o problema de você é, colocar coisas demais no mercado? Tem. Ano passado foram nove produtos entre filme e série de TV. Com nove produtos dentro de um estúdio só, aí é foda você ficar olhando pra é. tudo, sabe? Uhum. Então você tem que confiar no cara que você tá colocando pra ser ou seu diretor ou seu showrunner. Às vezes dá muito certo, às vezes não. A Marvel tem a vantagem de dar voz para muita gente do sistema independente. O cara que fez os últimos Homem-Aranha, o John Watts, ele fez um filme independente chamado Cop Car, que é maravilhoso. Com Kevin Bacon e foi fazer Homem-Aranha. Fez três e falou: galera, deu. Vou voltar a fazer meus filmes porque não dá pra ficar Sim. nisso a vida inteira. O cara... Já conseguiu pagar os boletos. É, James uhum. Gunn é a mesma coisa. James Gunn começou uma troma, fazia um filme podreira. É. Era um cara bizarro. fez é, Quando ele começou a dirigir, fez seres rastejantes. Um filmes que não eram hum. ok. Mas era o conceito da troma. Mas era o conceito da troma. Quando a Marvel começou a querer fazer Guardiões da Galáxia, você tem os agentes falando com o pessoal da Marvel pra cada diretor fazer o pitch, né? O James Gunn falou: Tipo, minha visão do filme é essa aqui, ó. Tá aqui o roteiro com as músicas que eu quero usar e as músicas ajudando na narrativa, vocês topam, eles topamos. Pantera Negra, mesma coisa. O Ryan kukri falou: Eu vejo o Pantera Negra como um filme que a gente vai, ter, vai fazer desse filme um marco cultural. Eu acho que é muito importante a gente. É, é, e, que e, e, foi, e que foi. Celebrar, e foi uma coisa assim, A gente que não ia pro cinema há 20 anos indo é. pro cinema, então foi uma coisa assim, é, bonita de se ver. Mas... Então, eu acho que nesse bolo tem. Às vezes você coloca Chloizal para fazer um filme, que é uma, editora, uma diretora independente, faz um lixo como Eternos, é que é um lixo de filme. Nossa! É lixo, aquilo não tem outra palavra, filme? Eternos. Não eu veja. Não, não, é, não sei o trabalho. Pobre não, Camila, não, que eu, eu fiz ela assistir em casa e acabou, ela estava fisicamente mal, passando, uhum. tipo, enojada do que tinha visto. Sim. Não, inclusive, eu vou até dar uma dica para quem está uh, uh, nos assistindo. Se você tá com um problema de relacionamento, meu amigo e minha amiga, e você não sabe como terminar o um relacionamento, muito fácil. Você pega o seu cônjuge, né? seu conge. conge. Senta no sofazinho, bonitinho, né? Pipoquinha, né? aquela bebidinha e tal. E põe Morbius. Nossa, eu, mas tirou da minha. você colocou mórbios Morbius. Você colocou Morbius. Fique tranquilo que você não vai precisar dar nenhuma desculpa. Você nunca mais vai ver a pessoa. Dizendo que, nunca olha. Nunca mais. É, a, gente, a gente não vai dar certo mesmo. O problema não é você. O problema sou eu. A pessoa cara, vai sumir Não vai dar esse tipo de desculpa. Mas tem o Third Seconds Tilmar's, gatinho lá. Quem? Um gazu, o Jared Leto O Jared Leto que, lá, que é vocalista da Third Seconds de... Tilmar's, que Meu, é o da Vamos Fora de brincadeira. De não, cara fora cara de brincadeira, mais. se você pegar um castor morto, um castor que não precisa necessariamente estar tá vivo. Empalhado. Um, não, um castor morto e colocar para atuar do lado do Gerileto, o castor se torna, se torna Laurence Olivier. Automaticamente. Automaticamente. Ora. Inclusive com o monólogo. O Jerry Leto é difícil, cara. Pelo amor de Deus. Não, o Jerry Leto é um, cara, é um cara impressionante. E vou dizer uma boa entrevista, uma... viu? Uma não, boa não, entrevista. Dizem um que ele papo. é legal. Mas assim, o Jerry Leto é um cara. Ele, ele é... Você tem que tirar o chapéu pro cara. O cara tem 100% de aproveitamento zero. Tudo que ele faz é uma merda. Na música é uma merda, no cinema é uma merda. Porra, porra, mas peraí, aí. Você, vira, você viu o Kazakutti? Não, o não, vi. dele Ruim. parece o MC Guimê lá, você não gostou do. quê? Não, o clube Brinca. de compras de Dallas, eu acho que ele não tava mal. É, não, tava não, não tava. Tava bem. Tava bem, bem. mal. Mas sabe, mas sabe não, a ele, exceção sabe que confirma a regra tá é isso, bem sim. Sabe onde ele tá bem? Quando ele faz o papel do, do irmão do Nicholas Cage. Ah, irmão é das armas. É bom esse Maravilhoso. filme, é bom mesmo. Ele tá bem ali. O da Luta Brasil é muito bom. Clube da luta, ele tá bem. O ele era muito Psicopata americano também, ele tá foda. A gente vai chegar não, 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 falando não, que ele é bom. Não, é, não, é, não, peraí, tá peraí. peraí. De, de, deixa, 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 eu, deixa eu dar minha, minha, meus dois centros aqui. Vai. Eu não acho ele um ator ruim. Eu acho ele um cara que acredita demais no próprio hype e escolhe projetos com diretores que não desafiam ele. Então, quando você tem um projeto que o diretor é meio. hum e o cara fica meio solto. Dá é em ele exagera, né? Não, Você é, não, acha não é que ele exagera. Eu acho que eu, é ruim. Não é que é, exagera, é, é ruim. Eu acho que ele não tem a, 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 essa. Ele perde a mão, assim. essa, essa Esse flare dramático, sabe? Porque, por exemplo, Casa Gucci eu acho horrível. Mas eu tenho certeza que é exatamente o que o Riley Scott pediu. Hum, hum. Assim, é, aquilo é uma coisa de direção. Ele virou o um Mario Bros, é né? É isso. Mas, calma! É, virou mas, muito. Mas, virou mas, muito mas o eu tenho certeza. quando ele é muito. Eu gosto do Riley Scott. Eu mas sou quando ele é, Mas quando ele erra, ele erra pra casa Eu não acho Casa Gucci ruim. Mas eu acho Nossa. que é, é, é uma paródia, não é, é, um, é um filme paródico. É tipo vamos fazer uma paródia de de vida de celebridade e crime. Ele, ele, eu, acho que eu é um assisti Kazaguchi. Eu eu, eu eu sinceramente, cara, eu fiquei em vontade de jogar ping pong comigo mesmo <laughs> na no parede. meio do filme. Eu falei não não, não, não bota a parede <laughs> é, assim, é, porque, vai, vai, no, parelão, porque no mesmo ano ele fez outro filme chamado o último duelo que eu adoro. Acho foda. O último duelo? O Matt lembro. Damon e, e, e. Filme medieval dele. Hum. Foi indicado, tudo, né? Foi foi, ninguém viu esse filme. Foi um fracasso o que é, é. Um, o que é um pecado porque uhum. é muito bom. É surpreendentemente bom. Não mas vi, eu vi. pago o pau pro Scott, tá preparando Napoleão agora, então eu tô. Ah, é. Mas Casagutti me lembrou muito aquele do Versace, que virou uma série, American Não, Crime eu Story. acho que esse é um pouco mais. tem um pouco mais de. Versace. É. Melhor. É bem melhor. Nossa, eu acho é... muito melhor. Bem melhor. É. Mas me lembrou, sabe, alguma. Tipo, tem, tem uma um. Referência. tem um. tem um quê? Eu, é que. Puta, a biografia o, o, é foda. O, o Casagutti parece um episódio da Malhação filmado aqui na Oscar <laughs> Freire. Porque biogra biografia é, é, é foda, você tem que fazer escolhas de como você vai é, retratar a vida do cara. Tipo o Elvis, viu, Elvis? Eu achei muito ruim. Mas tem uma cena genial. Qual? A cena que ele canta, que a mulherada começa a ter orgasmos enquanto ele canta, ela é muito bem dirigida e muito bem bolada. Porque, como você traduz um sentimento que primeira, não existia né? na época. Em filme, e o Basluma consegue. É a primeira vez. Ele consegue. Eu acho muito o, bem. Elvis, o, Elvis, o Elvis é o seguinte. Mas ele, é, é um exagero de não, filme. Não, né? é um exagero. Eu, assim, eu, não, eu não gosto desse diretor, desde a época do. Mulan Rush? Mulan Rush, que eu achei péssimo. Eu gosto de Mulan Rush. Ah, é, mas mas é que tem que, muito que, amor nesse mais filme. Mas que é que é é o grande o para mim, o grande problema dessas cinebiografias, com raras exceções, é o seguinte. Primeiro, as pessoas falam: Ah, você é muito chato, isso não é um documentário, isso é um filme. Não, eu sei, eu entendo perfeitamente o filme tem que, que não ser é um dramatizado, documentário. Tem normal, que ser, tem que ser dramatizado. Puxa, você não pode inventar coisa. Uhum. Você não pode dar informação errada. Esse papo de Ah, o filme do Elvis é sobre o ponto de vista do Coronel Parque, isso é uma desculpa para você ver, botar um monte de coisa ali que não tem absolutamente nada a ver. A Amizade com o Bibi King não existiu. Uhum. Eles se encontraram duas, três vezes, mas eles nunca foram amigos. É a mesma coisa o filme do Fred Mercury. Que é um, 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 também muito ruim o filme. Tem informações absolutamente equivocadas, erradas lá. Imagina que o Brian May e o John Deacon e o Roger Taylor iam fazer uma reunião para botar o Fred Mercury para fora. Você tá de brincadeira? Eu, eu, eu falei isso no meu texto. Você tá de brincadeira. Por que, porque foram eles que. O, o Brian May e o, e o Roger Taylor que. que... Trabalharam junto com o roteiro. Aliás, tem uma história sensacional. John Deacon, não, que ele é um velhinho aposentado. Não, tá é, sim, não quer boa. saber. E faz tá certo ele. Não, então tem uma história sensacional. Que eu não sei se é verdade isso. Mas que é, é, quando o Brian May leu o roteiro, ele falou assim: Bom, peraí, ok, mas acaba aqui. E a história minha aí do. do... Que história, velho? O não, filme é o Fred Mercury não é o filme do Queen. Eu prefiro o Rocketman. Eu acho que não, o Rocketman muito, o Rocket mais... Man, não, o Rocket, muito não, mais digno. O Rocketman o Rocket é muito mais digno. O Ray. Para mim Pô. é a melhor. Melhor ah, em, em eu fi, tudo. Eu, eu fiz esse texto a aí. Eu geral, vou geral. aqui. Ó. Geral. Eu, ah, eu, é. eu vou colocar aqui, eu fiz as melhores cinebiografias. biografias. Não, não foi mas Ray, a, a minha com... a minha não, a, que a gente concorda o, o Johnny Jr. é sensacional, ah, É muito, muito bom. Já que Phoenix tá ótimo. É eu, eu fiz essa jungle também, foi tensa, mas eu tenho uma cena genial no do Queen, apesar do filme ser Max Moto aí é o, ah, o live aid a tá, recriação a tá recre... muito real Não, aquilo, a recriação né? do da apresentação do live aid é perfeita ah, ela é. emociona Exato. realmente vamos lá opinião porque a pessoa muito que deixa vamos o lá pro final também eu, eu fiz aqui ó do vigésimo ao primeiro Vai, tá? manda manda aí e e, e... e o regis por favor a verdade regis você fala assim ó é bom ou bosta tá vamos lá <laughs> tá bom vigésimo the doors bosta do oliver stone bosta <laughs> a feira do rock quem que? bom muito bom de que quem Bra que é o... a vida great walls of fire é os jerry lius hum. é legal vamos lá elvis não bosta <laughs> a história de buddy holly legal faz tempo que eu vi isso legal legal ray sensacional décimo sexto, décimo -sexto cara sensacional <laughs> shine você botou o ray em 16 sexto em ordem de preferência me dá o telefone da sua namorada. <laughs> Shine. Bom, muito do bom. Do pianista com o Jeffrey bom, Muito bom. Do Glenn Gould. Johnny Go e June. Não, é, é do David Helgott. Não, não, não. O personagem do Shine ele é baseado no Glenn Gould. Sim. No, no... Não, o, é o cara existe. O despianista do Shine. É uma biografia. Então, Glenn Gould. É não, é o cara real. É o David Helgott. É um pianista real. Não, é o Glenn Gould. Não, o Glenn Gould. Glenn Gould tem outro filme dos anos 40. Né? Ah, então tá. Johnny e June. Excelente. La é tá muito, muito, muito bom! Eu não vi esse. Tá no Netflix. Bohemian Rhapsody. Na, o um episódio da Malhação. 8 Mile. você é muito... ah, eu gosto, hein? Bater Do Eminem, época, né? Porra. Hum, razoável. Gosto. Os Aí vem é os 10 de, agora, hein? Good Olha, Deus, lá vem, lá vem ó, os 10. Décimo: Murphy. The Beach Boys, uma história de sucesso, que é um nome bosta para o Love and Mercy. Com oh. John Cusack e Paul Day. Ah, uh, eu não gostei do. Eu, eu gostei do, da história, do, do roteiro, mas eu não gostei do John Cusack como o Brian Wilson. Vamos lá. Essa Terra é Minha Terra. Bound for Glory, do Hal Ashby, que é do, a biografia do Woody Guthrie. Esse eu não vi. É de 80, 76. Esse, esse eu não vi. É um esse filme maço do Hal Ashby. Não, esse eu não vi, sem nem. O personagem do Woody Guthrie é fascinante. E o filme do cacete. É tem mesmo? que ver. atrás Straight Out of Compton, a história ah, do é bom NWA. pra Caralho. Excepcional. Nossa, esse é muito bom. Meu, até os caras são parecidos. É, é o filho mesmo. do Ice Cube. É o filho do Ace não. Sétimo, Control, a história de Ian Curtis. Muito bom. Muito bom. Sexto, Bird, do Clint. Espetacular. Charlie Parker. Ah, esse é bom. Dirigido pelo Alan Parker, né? Não, dirigido pelo Clint. O ah, dirigiu, é verdade, o Alan Parker é o. O Bird é, de É, de é. De o Destino Mudou Sua Vida. com Miner's Daughter, que é da Loretta Lin. Não vi. Com a, é de 80. Não vi. Com a Loretta. Loretta Lin é uma cantora incrível. Tina, What's Love Got to Do with It? Esse é o número 2? Hum, é o quarto. É, eu dou uma nota 6,33. Terceiro, Rocketman. Ah, muito, muito bom. bom. Segundo, Sid Nance, O Amor Mata. Puta, ninguém gostou na época. Eu gostei bastante. Né? Eu acho tão bom. Ele é. é triste, né? Puta vida de e merda. E o Gary Oldman assim. tá sensacional como... E em primeiro lugar, é. pra mim a melhor biografia musical, Não Estou Lá, I'm Not There, do Bob muito Dylan. Muito bom. Com Richard ah, Gere não... fazendo Bob Dylan não, e Kate Blas, Bob Dylan é, não. e uma galera fazendo é. Bob Dylan. Mas é um filme que ninguém entendeu. Pois é, eu acho muito bom. Ninguém louco, entendeu. Porque mas, assim, o é... que o Todd Haynes pensou? É, o Bob Dylan tem várias personalidades É o cantor folk, é o cara que É o poeta, é o cara que tocou com guitarra elétrica É o convertido ao judaísmo é o... Então assim, é... eu não vou fazer uma biografia É o menino que tem as ideias lá atrás Então eu vou fazer várias São várias personalidades dele é. É, Com vários atores, inclusive a é, muito Aliás, é, é, A Kate Blanche está sensacional Aliás, mas é um, não é um filme que não é fácil de assistir. Não, não é para fã. Mas né? essa é a minha lista de melhores. É, não, só biografia. tem dois que eu senti falta. Eu também eu já. Não, bem, lá, acho lá, é, é Cinderela Baiana, que é a biografia <laughs> da Carla Pérez deixa eu Que falar eu acho bem. que biografia Cara, paraná, paraná, acho meu, paraná, paraná, não não pode. Deixa assistir. eu falar uma coisa para vocês. Deixa eu falar uma coisa, meu amigo e minha amiga, você que está assistindo aqui esse esse podcast. <laughs> Aproveita toda a tecnologia que pode ser usada positivamente, né? E procure assistir Cinderela Baiana. Tá inteira no YouTube em fragmentos. É, é possível. Cinderela não. Baiana, eu, não sei se você sabe, mas é um filme da Carla Pérez. Cinderela Baiana tem, pra mim, uma nova linguagem do cinema. Cinema de bordo. Uma cara, nova linguagem. Borda. Por quê? Que é, que é o que eu chamo de cinema merda. Você, Por... você está ofendendo a merda. Só, só pra não, deixar não, claro. Não, mas, eu, não, mas eu vou... Porque o que acontece? O filme, ele é tão ruim. As interpretações são oh, tão As Interpretações, Regis? Can... Não, mas é que tá. Oh. Mas as interpretações são tão conhecidas. Tem Lázaro Ramos. Porra. O roteiro. Eu sei. Eu roteiro, joguei essa cara de uma vez já. É, o roteiro parece que foi escrito por um, sei lá, por um ornitorrinco. Só que o filme é tão ruim. Tão ruim. Mas tão ruim, que é sensacional. É, a, última a, a última cena em particular... A última cena em particular... Que ela joga a gaiola do, do, do não, passarinho lá. Foi, tá... passarinho, foi, seja passarinho. livre. Aí pega a criança que tá, não sei de onde, é, capinando uma roça no meio de uma rodovia. Não, é, é. Aí joga e fala, criança tem que dançar. Aí começa... Tana, nanana, é. É. E é. eu assim, é. gente... Sexualizado. Eu vi no cinema, aqui na Paulista. Ah, não, vai suger, ficou pensar, em cartaz é uma semana e meia. Por quê? Por que não? A, a, imp, a, impressão, não, a, imp, não? a impressão que eu tenho, sinceramente, que o diretor do programa ele deve ter fumado orégano durante mais ou menos uns Quem dois meses tipo? e meio para ter visões foi o Babenco, alucinógenas. Foi. O que levou a ele a fazer aquilo. Deixa eu ver aqui, peraí, que a gente. Sim, não, tem não, outra não, opção. Não, não tem Não tem outra, assim. É uma, é, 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 é uma coisa que é. Então, pra você é bosta, só pra gente deixar não, claro. Nossa, é muito mais do que isso. <laughs> Mas é um filme totalmente gravado numa câmera cybershot. Não, que é uma horrível. coisa que a gente. Não, Sim, não é a a que... Cara, Cara a pode, Cara, aquele ali podia ser filmado só com xereta. Sabe aquela. <risos> <risos> isso é da minha. Oh, Escalela Baiana, vamos é, lá, é eu é não sei que é quem dirigiu, não lembro mesmo. É um filme comédia musical brasileira de 98, dirigido por Conrado Sanches. Mas isso é pseudônimo. Ah, eu, eu, eu peguei ele, tá trabalhando de Uber. Aqui. Você pegou ele? Não, Você não, é não, Uber? não, Isso aí só pode ser pseudônimo. Só pode porque não, ele não tem nem entrada na Wikipedia. Não o tem, nome não dele tem, não tem, não, e é. E produzido por Antônio Polo é. Galante. Biografia da bota Carla uma Pérez. É que ainda. É, eu parará, parará. Matou a carreira dele no não. minuto que saiu. Não, é uma coisa impressionante. É. É. Não, mas assim, a Biografia quer falar, talvez. Enredo! Ah, enredo é ótimo <laughs> Carla, A, Carla a vive... já é uma comédia Carla vive com os pais Em uma pobre Carlos, cabana Pobre cabana no sertão da Bahia Após a morte de Maria, da mãe dela por tuberculose Ela e seu pai se mudam para Salvador Onde almejam uma vida melhor Dançarina talentosa sem nunca ter estudado Carla logo é avistada por Pierre Perri Sales E seu assistente ah, Beto Val Perre e é alçada ao estrelato, mas a jovem logo descobre que o empresário é um homem inescrupuloso, interessado somente em explorá-la ao máximo em troca de dinheiro. Ah. O qual, no calma, Tô chegando a vir. Ajudando os <laughs> seus dois amigos, Bucha e Chico, papel Buxa do Lázaro e Ramos, e por seu namorado Alexandre Alexandre Pires, ah, ela Alexandre. ganha forças para lutar contra o Pierre e ganhar a vida com a dança por conta própria, não dependendo esse, mais. Esse, de... se eu não me engano, tem uma briga na praia entre o Alexandre Pires e o Lázaro Ramos que eles aceleram. A, a, a imagem a, a imagem a, a imagem então fica meio, meio... eu preciso rever A Baiana. A gente vai marcar uma sessão um para não melhor não não é melhor não eu... cada um é, veja por é, sua você conta você tem uma ideia o, o, o que aconteceu aquele, aquele, aquele terrível uh, uh, evento que foi o, o Jim Jones do suicídio coletivo <laughs> eles tinham acabado de assistir <laughs> cinderela baiana ali, todo mundo. Pra você ter uma ideia. Esse é, é o real motivo. É. Isso é. desvenda é. um capítulo eu, eu, da história. Eu, eu, eu sei por fontes fidedignas <laughs> que <risos> o massacre dos filhos de Jônio... Foi o cara Não, que e... saiu de lá com VHS. Que é, voltou... é, é já agame, exatamente. Só tinha uma TV com VHS. <laughs> é. Sabe aquela TV que já tinha o VHS criança, junto? Era aquilo. a O cara já 560 saiu... 560 pessoas assistindo <laughs> uma única... Um de... Desse tamanho, assim, 14 polegadas. E preto e branco ainda. isso esclarece o pedaço e com a imagem mim. com o chuvisco, eles não tinham um bom brilho pra colocar Nossa. aqui na, na antena. Então oh, Deixa eu só perguntar dois filmes que eu acho que são bons, boas obras. Não, horas, não, não só. Oh, não, quer ver? É Get Richard I Die Trying, do 50 Cent. Não é dos piores, pra ser bem honesto. Eu gosto Não, realmente. Filme. Eu não daria é uma piores. nota 2,2. Tá por bom, porra. Não é dos Diz piores. Vamos é ver. eu acho <laughs> não, eu acho bom acho, assim não é as melhores atuações tá mas eu achei a história do cara é muito legal assim no sentido de aconteceu muita coisa com o cara né é <laughs> acontecer e... muita coisa acontece com o filme o filme, pipoca, filme. Eu acho, acho bom acho, acho um, eu não um quero fazer divertido, divertido pipoca ou filme não mas eu acho um filme divertido assim tá e um filme do, eu não lembro o nome com Ethan hawk do chet baker Você hum... viu é um chat bem que é Sessão da Tarde. É, então, eu não lembro do... eu, é, vou eu, eu o nome sei, do filme. Eu sei, sei, é. Sei qual é, mas não, não tem, lembro o nome. Não é, não é. É Sessão da Tarde, assim. Vamos lá. eu assistir junto com a Lagoa. Lagoa. É a a sessão da, assim. da Tarde, o cara morre de, de heroína. De filme de Londres. Né? É. É. O cara vou é viciado, não tem os dentes. E o Garoto de Liverpool vocês não gostaram, não? Gosto. Eu não Acho esqueceu. ok também. Pô, mas não entrou, entrou atrás do... Mas, outro, mas não tem um não, é dos Beatles que é... O Garoto de Liverpool do John Lennon. Que ele é moleque não, ainda. Não, não cheguei a ver. mas, mas O Backbeat quase o back... entrou na minha lista também. É um back bom beat, filme também. Então. muito bom. Backbeat back é muito é bom. melhor que o filme. É, do Ian Softley. É um, é. é um filme ok. E conta uma parte meio escondida ali, a parte Ou de amor O Dark Things You Do é um filme simpático. É, mas que não é biografia, né? Por não, isso, sim, mas é, mas é, que... é simpático. Ah, o filme. Por exemplo, um filme de música que eu adoro, que é o Ainda Muito Louco, Still Crazy. Meu, é demais. Ah, é demais. É um sabe, dos melhores. Sabe quando sabe, sabe, você está querendo comer algo assim, faz aquele macarrãozinho que é sua, sua Comfort, comfort food. food? É o meu Comfort Movie. Concordo né? com é o nome? Ainda muito louco. É, é do Bruce é, é, Robinson. É. É, é o seguinte: é uma banda. Ele é do diretor inglês, né? Sim. É. É, yeah. uma banda, é uma banda de rock é, britânica anos 70, é dos anos 70. Certo. Que volta. Que é, no, meio, no show que eles estão fazendo um grande festival, cai um raio no palco, estoura tudo. O vocalista é uma diva, você vê que o guitarrista está completamente chapado, a banda acaba. PAU! 30 anos depois. Eles voltam, 30 anos ah. depois, o, um cara ele trabalha trocando camisinha naquelas, Naquele camisinha de Spencer é, em Ibiza. Ah, um cara ele fala assim: você não é fulano da banda tal? Tipo, putz, meu pai organizou aquele festival tal, ele tá querendo voltar. Vocês não querem voltar pra ele. É. Esse mote é. Ó. Queremos. Aí ele vai atrás da banda. Um, o baixista, que era o, o músico da banda, né? Um dos caras, coloca telhado em, em, em casa em, em, na Inglaterra. Um outro, é, é o, o, o guitarrista. Sumiu, morreu. O outro tá devendo dinheiro e planta maconha, o baterista. E o vocalista continua uma diva. Se é achando, que velho. velho, tem um, um castelo, e se acha ainda, mas é um falido. É. E eles vão voltar tocando em um lugarzinho pequeno, é claro, tem toda a história deles volta junto, né? A merda toda que aconteceu. Mas é emocionante eu chorei no final, chorei real. É emocionante o é, filme. É, é, eu também não. É. 0 a 10, é, 10 8,43. É muito Sim. bom o filme. E a trilha que... é espetacular. É, é. A, a, quem foi que escreveu as músicas? Puta, eu não vou lembrar. Eu tenho o um CD. Eu tenho também. Eu tenho. Que Sim. ano que é? 98-99. 98-99. É, é. É. Ah, recente até. Mas, é, é com é, Bill, recente, Bill, quase 20 anos. É com Bill, <laughs> Bill Nine, é Stephen Ray. O espetacular. O Bill é espetacular. Stephen Ray, aí o. o, o, o o baixista, ele é músico mesmo. É o. Ah! que ele fez Evita também, só porque ele é músico. Peraí eu vou colocar aqui, porque senão. Vamos lembrando bem que eu vou falar aqui. Vale a pena, viu? Eu entrevisei, meu amigo se vale a pena. Eu o Bill Nye uma vez e falei: Olha só, você fez um dos filmes mais legais para mim. né O filme My Comfort Movie. Quando eu falei, ele falou: Cara, tão pouca gente fala desse filme. E eu gostei tanto de fazer esse filme. Porque ele canta mesmo, a voz é dele. a voz é dele. E a música. Ele é gente fina, não? Muito! É difícil você pegar um ator inglês que não seja, mesmo. É mesmo. Porque os caras são mais desencanados, é, né? É. Então, a, a... Não vive em Hollywood, né? Mas... É, mano. É, não, mano. Eu, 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 particularmente, eu sou. Eu sou eu... Brian Gibson que dirigiu, tá aqui, Beto. ó. Eu, go eu gosto muito de cinema inglês, cara. O cinema inglês o cinema coreano, para mim, Vamos hoje lá. são as melhores. Era é, é o Jimmy Neil, Nail. Timothy Spall, Jimmy... Paul, Jimmy Nail, Stephen Ray, Billy Connolly, né? Que é. o, o, o comediante Bill Nighy, Filmaço é, é, assista. Vale, vale muito a pena. Ó, só pontuar uma coisa: o Vinícius Alexandre mandou um super chat aqui. Eu vou jogar na roda. Quem estiver aí assistindo, quiser mandar pergunta pros dois aqui. Pode mandar um superchat pra gente ler, mas eu achei uma pergunta boa aqui no meio, que é uma coisa que eu quero saber também, porque lançou hoje o novo single do Arctic Monkeys. Então eu queria saber se o. O Regis adora. O Regis gosta de o pior que eu gosto, eu gosto, eu eu gosto de Arte Eu não ouvi essa música nova, mas assim, eu gosto. O disco anterior que eles fizeram, que foi um disco uh, uh, muito diferente dos, uhum. dos primeiros, eu acho, que é o. Como é que é o nome? O Hotel, Hotel N Cassino. Ver. É, é. Ah. Muito bom. É um bom não, disco bom, mesmo. Mas eles são ruins ao vivo. Eu, eu vi, eu vi, a única vi, eu, eu ao, vi vivo. Eu ao vivo. Eu só vi ao vivo. Tava fácil. Não, não, eu, não, mas é isso perfeito. é uma coisa muito comum. Você lembra aquele é. festival que teve Bjork, Juliette Lewis sim, e The Killers? Foi sim. ali que eu vi o Arctic Monkeys só é, ali. é. Eu achei, eu achei, eu achei ruim. E, e... e tem ao contrário também, que eu já vi você falar que o Offspring é horrível, mas ao vivo é bom. Vivo é bom. Eu não gosto dos discos, mas ao vivo é muito bom. É, uma, uma banda Mas boa tudo, que é ao vivo verdade. é uma merda, Chili Peppers. O verdadeiro Chili Peppers do show é a coisa Nossa é é Senhora! Mas a música ah, você gosta também não? Não, o, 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 os últimos discos eu não gosto. Essa música nova, saiu uma música nova O disco novo não é ruim, não. Esse não, é. último. Não, não, peraí. Tem um que saiu em fevereiro agora, que é muito fraco. Qual que saiu em fevereiro? Não, tem um agora que vai sair. Eles vão lançar dois discos no mesmo ano. Ah, é, tá. né? Saiu de single novo já. É, né? saiu o single novo já. O outro eu não achei ruim, não, honestamente. Mas, assim, ao vivo é uma. É uma, Nossa, é uma é triste. Não, é triste. Assim. dá vontade de você. Sei lá, você jogar tômbola. Ou jogar. O <laughs> que, que é tômbola? Você não sabe que... Desculpa. Eu nasci em 90, cara. <laughs> ah, Nossa, eu nasci em 90. Jovens envelheçam, como diria o, o Nelson Rodrigues. <laughs> o que é muito ruim ao vivo é o Black Kiss também, hein, Regis. Não, não achei não. não eu nunca vi você achou onde? Não você achei achou... não. Eu vi no Lula Palusa. Não, não achei Caramba, não. Eu Eu vi no Lula Palusa também. Não. Eu falei, se estivesse num bar, seria incrível. No Lula Palusa parece que não tem força. É que tem, tem banda. A, a, a... Não, mas aí que tá. Mas esse que eu, essa questão. é a questão. Eu, quando eu vou num show, eu não fico me, me contagiando pelo ambiente, pela coisa. Não, cara, é eu um vou show. lá. Eu presto atenção no show. Eu tô pouco me lixando. Se você tá cantando, se você tá não sei o que eu, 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 É a performance só... não, hum, a, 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 a Camila, minha namorada ela, ela é advogada, mas ela ama música Então o lance dela é Camila, show Deixa eu falar uma coisa pra você, é hein, Camila Falar, hein, Camila <laughs> É vou conviver com o Sadovski, hein? Vou mandar uma carta pro Papa Francisco pra te canonizar, viu? Porque, putz, grilho, não ela é, ela é, é... vermelha. Fiquei vermelha, mas ela, ela é. Ela é, Desculpa, é... Amigo, eu não perco a piada. Ela é um. É... E ela adora rock and roll, mas o negócio dela é é show. Ela gosta de ir pro show pra prestar atenção. Então ela, é, não... ela me falou assim, eu mostro banda pra ela e assim: é banda de Lopalusa palusa, né? Eu como assim ela. É banda que não vai funcionar em palco grande. Né? Você vai ouvir aqui, tudo bem. Colocou no palco, perde. Essas bandas modernas, Imagine Dragon. Mas, mas o que é, é. sabe o que acontece? Esse, <laughs> é, toda essa geração. Toda essa geração de, de, dessas bandas bunda mole. Camila gosta de Rolling Stones. É, morreu o Rockstar, né? Camila. Camila, Camila é, é a banda da vida dela. Camila. Gosta de Rolling Stones. Camila, depois eu vou, eu, depois eu vou enviar pro, pro Sadovski aqui um link que eu tenho de uh, uh, um, um CD triplo só com músicas dos Rolling Stones que nunca saírem em álbum Nossa, eu ela não vai não... pirar. É. É. E cobra isso. E ela já viu, ela viu duas vezes. Você veio o Roger Waters, Ela ah, foi dois sim, dias de show tá. aqui. A Camila, eu não conheço a Camila e sei que ela tem um gosto melhor que você. <laughs> sim. Sim. O, é o, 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 o lance é o seguinte: essas bandas novas, bunda moles, é, o que que acontece? Elas saíram diretamente dos quartos das casas das mães. <laughs> Para um contrato de gravador. Então elas não tiveram a oportunidade de burilar o som em bar hum. fedorento, em bar esfumaçado. Nem tá show ideia, né? em universidade, sabe? Nem isso é show, univers... nem show em, em College Ray. É, em... Então é isso? já vai direto. Então o que acontece? Você vê uns um, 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 um Zé Manés em cima do palco, os caras com carisma de, um, de um, uma lontra uma morta fazendo um sonzinho merreca. Aí no disco, às vezes, até soa legal. Porque você tem que mais cuidado. Produzir. Eu, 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 lembro, eu lembro quando, quando o R.E.M. estourou, né, que virou um mega sucesso, segundo o disco deles com o Warner, aí em 91. Né, muita gente falou, nossa, essa banda nova, eu assim... Isso tá louco. Essa banda tem 10 anos 10 de estrada, anos, amigo. E, eles eles estão... me... e os primeiros discos são muito bons. Muito bons. Eles estão há 10 anos aqui, e é uma banda que soube acabar na hora certa. Tipo, não temos mais o que falar, galera. Acabou. Bem... Tá todo mundo. De, ninguém brigou aqui. Só achamos que a gente não tem mais o que não dizer. Não tem mais o que dizer. Acabou perfeito. E acabou, é e acabou. Posso falar no alto. Bem, acabou, acabou bem, bem. Acabou, acabou bem. bem. Quase ninguém tem essa percepção. Eu então acho que é. Um... que você vê hoje em dia aí, os Guns N' Roses da vida se arrastando aqui, que nem fantasma. Né? É. A Cam Camila dinheiro, né? gosta muito do Guns N' Roses, mas que... ela, ela, ela entende tudo isso. A gente vai no show e ela fala. Eu vou ouvir os hits que eu adoro. Perfeito. Porque a Camila é de 90, ela né, tem 30. Então, anos. mas é provavelmente a Camila vai, que ela é pela memória afetiva. Sim, total. Mas e ela, é, ela gosta da música. É, é, é tipo assim: eu adoro YouTube, tá? Também, mas assim, gosto qual, bastante. qual foi o último disco do YouTube que saiu uma música boa? Aquela que obrigava a gente no iPhone. Ao... Você lembra disso? Você comprava Lembro. um iPhone e viu um disco é, que você é, era obrigado acho. a ouvir. Não, se não, isso não, conseguia apagar isso, na verdade, é uma estratégia que deu muito errada. É, é, você não conseguia apagar o disco. É, é, mas, é. mas assim, você vai no show do YouTube, você vai ouvir os hits, porque as músicas lá você fala hum, É difícil, é difícil. Eles iam fazer uma residência em Vegas agora, que eu acho perfeito. Dois anos em Vegas, tá lá, o show é isso. Uhum. Que nem o Well Smith né? fez um ano, eu acho. É, em Vegas. Tá certo, tá lá, porque vai ganhar dinheiro, sabe? O Elton John vai se aposentar e agora. Lá, né? E quem vai pra Las Vegas assistir o show de uma banda? Vai única e exclusivamente pela, pelo saudosismo, pela memória afetiva e aproveita lá e com umas fichinhas. Ah, lá, é, e, e compra merchandise, compra a camiseta. É. Eu, acho, eu acho ótimo isso. Tem banda que tem que saber a, a, a hora de, de, de acabar. Sabe? E o R.E.M. fez isso. Muito. Não acho que você assim, não possa continuar criando. Se você ainda tem um ímpeto criativo, vai né vai que sai alguma coisa ainda uhum. né Johnny Cash ficou um tempão é, é, inerte lá mas até aí que... o Ricky Rubin foi lá aí o Ricky e... Rubin foi lá pai fez uma série de discos que não são não são todos sensacionais mas pelo menos uns dois ou três você fala cara Porra, isso Deus. é um disco das que eu acho todos muito bons porque... foram, foram seis mesmo... né foram seis e, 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 e até mesmo os mais rústicos você sentia que. Tinha mas, é que os, ainda... mas é que os três primeiros são uma é, coisa é, assim é. que. American, American, Record, Recordings American Records. É. é uma coisa que você fala, mano. Mas, mas ô, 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 Salvador, você sabe uma coisa que eu, eu sempre falo e as pessoas às vezes não conseguem entender isso. Eu, quando eu ouço um disco, eu ouço ele como uma obra fechada. Eu não, eu não comparo com os anteriores. Não, é que nem filme, né? É que nem filme. Você não pode comparar mas você tem que meu... mas, mas você tem que ver uma evolução. Tá? Se você vê é, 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 um, um filme de um diretor hoje que é a mesma coisa que ele fazia há 20 anos, você fala: Pô, mas o cara se trancou num bueiro por 20 anos e não viu o mundo? Mas, mas o que. Só dá você pega, por exemplo, o, vamos pegar o exemplo do Guy Ritchie, por exemplo. É um okay. diretor que eu adoro. Madonna, eu adoro. Gosta, Aladdin, você Madonna gosta também? Adora. Madonna Adora. Não, Aladinho eu nem vi. <laughs> nem hoje, pô, rei Arthur, legal, você ai, viu? Eu vi, cantando. eu vi Rei Arthur. Reatur é difícil. Não, Rei Arthur, é falar assim, O Rei Arthur, Nossa. ele só é passável. Se você assistir às três e meia da tarde, na tua casa, com aquele salgadinho de sabor camarão, sabe? Eu não vou fazer propaganda <laughs> que... Que é dedo todo cagado, é, é Aquele que deixa o dedo é, tudo cagado, é aquele que deixa o dedo tudo cagado. É, é, é o pessoal que... da arquibancada. Não, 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 é a pressão que. Você, começa o... O... você come o salgadinho, parece que você... você passou uma temporada no Mar do Norte. É isso. Né? É... Então, é ali, e tomando, e tomando é, Fanta -Uva. Não, não é um filme horrível, mas não é um bom filme. Mas é que era É um filme passável. Não passável. Não, não, o roteiro é fraquíssimo. É, é, o meu, é o problema de você ter um filme para armar para o seguinte, né? Porque o filme dele do Rei Arthur é tipo, Completa quando acaba, agora temos o Rei Arthur, a Távola Redonda e os Cavaleiros. Ele fica. É. Então eu quero ver o filme agora. Eu não é. quero ver isso que veio até aqui. É que nem professor de matemática antigamente queria mostrar como chegar na fórmula do negócio. E eu assim. Eu só quero a fórmula pra decorar, amigo. Ou o que é pior hoje, cara, as séries que elas terminam a temporada e só voltam dois anos e meio depois. Pô, você já perdeu a... é, ah, o, o timing cara, da o timing do negócio, entendeu? É, é difícil. Ah, por que, que eu parei de ver o Walking Dead? Porque chega uma hora também que não, eu, não, a eu vi. Zumbis. Na terceira temporada eu parei, é, cara, e eu, eu falei. Eu, eu, hum. é, Walking Dead, é que nem Titanic. O Titanic eu fui do cinema. Cara, na hora que o iceberg bateu no navio, eu. Bom dia. Pô, boa, legal, vai morrer todo mundo, Isso é uma merda. Não, é não lindo. é, não é. Ai, tá. Merda, vamos eu, discordar. Você, eu tosco, eu tosco titã. Primeiro, primeiro. Não, eu tosco como titã. Primeiro. James Ainda Cameron não ganhou, tem um filme ruim Pra começar não, a primeira não, regra. Não Avatar, tem. Avatar você acha legal? Adoro Avatar. Cara, o Avatar é um de azul. Volta pro cinema, volta pro cinema agora eu vou ver a Avatar de Pocahontas novo. Poca-honta pintado de azul. Discordo do senhor de, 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 de novo. Pocahontas ele copiou. Discordo do senhor. Vossa Excelência está equivocada, porque o James Cameron, além de ter feito o, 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 o Avatar como um pouca pintado de azul. Vou beber minha ele, vodka. Ele copiou, ele, ele, ele copiou os cenários das capas do Ies do Roger Dean. Discordo do senhor, Vossa Excelência. De novo. Vossa Excelência não tem vergonha Olha, é decoro, no tribunal, Vossa Excelência decoro está do Vossa decoro Vossa Excelência, eu vou pedir recesso, o, né? O, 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 o quase famoso é um filme brilhante os Famosos. Quase Famosos? Quase Famosos. A música é boa também. Não, a trilha é muito boa. Steel é um É quase autobiográfico do Cameron Esse filme é muito Agora, Avatar não dá. Avatar eu gosto. Mas não é do James Cameron, os Famosos? É. Cameron Crow. Cameron não, Crow. É Cameron Crowe. Cameron Ah, é. Não vi é é assim, o resto, é lá. Lá. Eu Ele tem razão. James, James Cameron, Cameron tem. James Cameron tem. Dois pontos. Vamos lá. Piranha 2, Assassinas Voadoras. Primeiro filme dele como diretor. Nota 1,76. Aí vem o Exterminador do Futuro. Excelente. Aliens do Resgate. Espetacular. O Exterminador do Futuro 2. Do... Melhor que o primeiro. Não, não. Minto. Depois de Aliens do Resgate veio o Segredo do Abismo. Aí depois... Que é legal, que é legal. Depois do Segredo do Abismo, o seminador do Futuro 2. Que é Aí depois veio o True Lies. Que é muito divertido. Aí depois veio o Titanic. Que é péssimo. Não é. Aí depois veio do Avatar. Zi, do zi, do zi pro Nossa, o cara... Depois de Titanic, ele só foi fazer Avatar três Sim. anos depois? Ué, e agora Avatar 2, 20 anos depois quase. É. Dez anos depois. Dez anos Ele depois. tá procurando a E Que a Pocahontas lá. agora Pocahontas já, ar, já... Cara, é um que... Mil... É, é, é que assim... O, o, <laughs> eu, eu gosto muito de Avatar e eu defendo Avatar com unhas e dentes porque... A, a história da Pocahontas ou do Brave Heart, ou do Dança com Lobos, ou dessa coisa de indígenas com invasores e tal, é uma história muito. É um, é um, é um arquétipo muito usado uhum. em vários filmes. O modo como o James Cameron faz, um filme com sete, oito atos diferentes, uma coisa que não para, eu acho que é. Eu não consegui desgrudar o olho da tela, eu acho fascinante. Além do que, a construção de mundo que ele faz é uma coisa que ninguém faz. Então, e eu aprendi, né, na, na, na minha tenra idade. Não do vídeo de James Cameron. Não duvide dele. Não, e, e James Cameron, é inocece, ele não, falou é assim: vou filmar embaixo. Na, primeiro, né, James Cameron, vou filmar é, sem nunca ter feito um filme grande na vida. Uma história minha. Não, não vai. Vou. Vendo para você o roteiro por um dólar, contando que eu filme. Vendeu pra Gayle Hurt, fez o do Futuro, né, com, com o Schwarzenegger, né? Ele enxergou no Schwarzenegger um performer, uhum. que ele não era, né? Aí, beleza. Vou fazer o que agora? Vamos di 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 dirigir Alien. Continuação de Alien. Puta, como é que você vai continuar Alien? Não é um filme de terror. Vou fazer um filme de guerra. É um outro estilo. É um filme de guerra. Um outro tom, tudo diferente. Foi aquele arraso. Vou fazer o que agora? Vou fazer um filme uma história que eu tenho que se passa embaixo da água, no abismo mais profundo. Não tem como filmar. Ah, tem. Tem sim. O que, que a gente faz? É surpreendente. Constrói né? o cenário dentro de um reator nuclear abandonado. Cobre. Enche de água. E todo mundo mergulha lá pra poder fazer. Mas e a pressão? Foda-se, eu vou estar lá com todo mundo. Se eu tô lá, ninguém vai reclamar. Então, se assim, os efeitos especiais não existem, inventem. Se não existe, vocês inventam. Aí vem Extreminador do Futuro 2. Tem um, um personagem que é um robô de metal líquido. Não sabemos como fazer. Descubram. Porque tá aqui. Tá aqui o storyboard. O cara é um chão e o chão sobe e vira uma pessoa. Como? Se vira. Mercúrio. É que se vai, vira. É que faz é, que aí? Depois, assim, uma sediação tá é. Então, assim, né? e é isso, cara. True lies. Muita gente, pouca gente viu. Ele tá indisponível, não existe em mídia física. Eu acho que ele só Tem, existe no Telecine, Schwarzenegger é? e Jamie Curtis. Ah. Quem que viu? Que social... Ninguém viu? Ninguém não, não, <laughs> não, consegue não, não. quem é? Não, ah, não, O filme é uma paródia de filme de espionagem. Tem uma das melhores cenas de striptease que eu já vi no cinema. É muito louco, cara. E assim, <laughs> é o cara indignação. é um espião, o cara é um espião tão foda... Que ele é casado há 15 anos e a mulher dele acha que ele é um vendedor de computador. Ela não, não faz vai, ideia. Vai, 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 ideia. Não vai dar spoiler. Não, isso é oh, o plot oh, do filme. Lá, vocês dois, larga a mão de ser preguiçoso, é vão plot lá. Do vão. Filme. Vai lá Mas... na locadora, pega lá o. Gato, <laughs> é, <vai> lá. Isso <laughs> é o plot do filme. É, é isso. Mas o plot indisponível, tá você falou. No Telecine, eu acho que tem, ah, que é. tá dentro da Play agora se vira. Eu acho. Te é, é, mandaram é. a me capa, viram. hein, Juliano, pra você botar na tela a capa. Mas. E tem uma cena que visualmente. Que é, é quando ela, ele resgata ela do, do avião. No, do avi... não. Ele, ele no helicóptero, o avião destrói a ponte, ela tá na limousine, ele tá no helicóptero, então ele pega ela quando a limousine vai cair não tem corte. E é a Jamie Lee Curtis pendurada lá. Isso hum. fica assim. Ah, é. visualmente é uma Não coisa... Não é dublê. Falar... Nossa. É, tipo o, o, Tom, Cruise. Tom Cruise. É, mas quem filmou e tava lá pendurado no helicóptero era é o James Cameron. Ele falou, eu vou estar tá lá com você. Pô. Não, e a cena do avião, do, do avião supersônico... Do Harrier, no, né? No, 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 é no shopping. É impressionante. É impressionante. É foda. É impressionante. Não, e, e, e assim, mais do que os efeitos, blá, blá, blá... A história bem, coisa, o, o roteiro é muito bem amarrado. E ele é um puto diretor também. Só pontuar que ele é um puto diretor Quem? de cena de ação. James Cameron. Não, e essa coisa ver Titanic. É um pô, ninguém né? vai ver Titanic, gente. Olha Titanic é o ah, melhor capa, hein? É. Não, a cena não, essa, do... ca... não, essa capa é ridícula. Mas anos 90 não, não, você vende... Você vê nitidamente que ele é um discípulo da escola Dolph Lundgren de interpretação. Porque o Dolph Lundgren é o seguinte. Qual é a cara de feliz do Dolph Lundgren? o Francisco Coco, né? Mas anos Na, no... o Fran... Imagina, o Francisco Coco perto dele é o Robin Williams. Mas anos 90 era isso aí, o filme é. de ação, né? Ela é camisa social, né, né? Camisa social é pistola, pô. Mas esse, esse filme é muito, muito, muito legal. Ah, True Lies. Titanic, quando foi, quando foi... Primeiro, foi atrasado pra cacete. Primeiro filme que custou 200 milhões. Filmagem foi um pesadelo também. Ele construiu um cenário... Na praia, para poder usar o horizonte da praia. Era uma escala quase natural do, do navio construído em cima de, né, de coisas hidráulicas. É, e todo mundo. Ninguém vai ver essa merda, gente. História é de amor, não, todo mundo sabe. Uma obliteria da história. Aí. Mas é um filme. Mas cabemos a gente naquela porta, hein? Não. É um, Cabia. Ah, viu? Beleza, mas isso não importa. Não, sim. Tá. Isso é completamente irrelevante. importa pra você que tá vivo, viu, o Jack que morreu. Mas hum. o Jack é que quis que a outra vivesse. Então ele não quis arriscar isso história de amor, velho. Isso história de amor é uma, é uma tragédia. É isso. Eu adoro o Titanic. Eu acho o um filme lindíssimo. Mesmo. Mas. O... Vamos deixar, deixar claro uma coisa. O Tsadovsky é um cara. Que ele tem um ele, Não, ele é romântico, ele tem um coração. Mas o filme é lindo, cara. Ele assim, tem um coração. É bonito. bonito ele tem, tem um coração, ele eu acri, gosto, do cara. Eu quero que é o que acredita no amor. Que eu eu queria, eu queria, e as queria... interpretações são todas muito boas. Hã? Kate Winslet, Francis Fisher. Ah, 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 Leonardo DiCaprio. Não, Gata. não, não. O cast é excelente. Todo mundo é bom, né? Tá, tá todo mundo bem. Até o Bill Zane, que é um. Bill Zane. O, Billy, é um o Ian, o, o Ian Grofford, que fez Quarteto Fantástico depois, o seu Fantástico, eu conversei eu perguntei. Muita criança vem falar com você por causa de Quarteto Fantástico. Quando ele fez o segundo, ele falou. Bizarramente, até hoje, as pessoas me olham na rua e falam assim, ó, Israel! Porque ele é o cara no final que tá procurando sobreviventes no hum, botezinho. É. Ele falou: eu tenho uma cena de dois segundos e todo mundo lembra dessa cena. Hum. Tá lá, né? Aí ele Aquelinho, demorou um. ele plot do do, do, do. do. Christopher Walken, do Calbell, Mor Calbel. More Cowbell! Nossa, eu, eu, isso tá fora do, do YouTube. É, ele foi. ele é. tirou é. e é um dos melhores sketch de todos os tempos, Pô, de né? De todos os tempos. I want more Cowbell! É. Procurem isso. More I Cowbell. I got a fever! I got a fever! É muito bom. Ó, oh, Vinícius que... Alexandre. Vai lá, vai lá, vai lá, E depois, e depois ele fez Avatar, mesma coisa, né? Não vai dar certo, filme que atrasou, ninguém vai querer ver esse negócio, é estranho, o bilheteria do mundo. De novo, e continua sendo a maior TV do mundo. Aí agora vai sair o novo, aí todo mundo tá assim. Ah, mas quem vai ver Avatar? Eu. uhum, -huh. Vai duvidando do James Cameron. o é filho, rapaz, Pocahontas Milf? Vai duvidando <laughs> do <de> James Cameron. <laughs> é mas que nem Pocahontas. o. Qual é aquele. O, <laughs> é o, o segredo do, do. Qual é aquele filme do. do é um, Del Toro que saiu agora. Do, não, não, tem um, tem um filme mesmo. do, do Benicio Del Toro, do, do Guilherme do, do, Guilherme, Del, do, Del, Guilherme Del, Toro. Del Toro, que é o, o, o Anfíbio. A Forma, forma da Água. Da água. Forma. Gosto Gazinho, muito. e é a fera, ou não. Gosto não, muito, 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 muito. Me assistando de brincadeira. É, a fera. Aqui, é isso falei, Meu fora de brincadeira. Gosto eu cheguei muito. no metade do filme e falei: "Cara, eu tô vendo um episódio do doo aqui, cara". <laughs> Gosto muito. Scooby-Doo, meu, Scubidu. Scooby e visualmente esse eu Avatar Oscar, 2 aí. é assim, o, o saiu um teaser só, né? Você vê e fala: "Cara, é, é impressionante". Aí eu fui ver um, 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 uma matéria sobre efeitos especiais do filme. S até agora, são mais de 30 novas patentes de efeitos que ele já é registrou De fazer água de novo, simulação de não sei o que, e é uma coisa que você fala, não é possível. Tipo, a água é real? Às vezes sim, às vezes não. Mas como é que você faz água não real? Por que pessoal, você faz água O pessoal água gasta, não gasta real? muito dinheiro com efeito e esquece de fazer um bom roteiro. Hum. Mas o James Cameron faz bons roteiros, nem vem. O senhor, o senhor está equivocado, Vossa Excelência Boa, está equivocada. Você vossa está equivocada. Excelência, vossa Excelência se emocionou. Vou pedir vistas. O Titanic, na hora que o Titanic bateu no iceberg, eu falei: puta, vai acabar o filme agora. <laughs> vossa Excelência tem está equivocada. Não, não, não. Tem mais uma hora de filme e vou falar uma cara. Fora de brincadeira. Se eu estivesse no iceberg, eu ainda jogaria um pedacinho de gelo no navio. que é para afundar mais, tarde. Vossa Excelência está equivocada. Vocês não têm coração peludo. Não, nessa corte, não, olha, é admissível Eu, eu concordo com, o, com uh, você, excelentíssima pessoa, mas assim, eu queria uma, uma lista de top 5 de filmes de romance do Regis Tadeu. Top 5 um... comédias românticas. <laughs> top 5 comédias é, românticas. Vamos lá, vamos lá. Vamos, vamos lá, lá, vamos lá. Noivo neurótico, noivo nervoso. My Girl Friday é o primeiro. Errei? Não, não, não vou colocar na ordem. De repente... Ah, vamos lá. Sem ordem, sem ordem. Sem ordem. Cinco? Cinco, Cinco. Cinco vamos Vá. lá. Vai ter um monte de guilty pleasure. Eu sei. É, comédia romântica é guilty pleasure. Um lugar chamado Nothing Hill. Bonito. Ah, okay, legal. É sempre o Como assim, cidadão bolo que o enegue? É é, Julia é, Roberts. Julia Roberts, é Roberts. É Roberts. Como você trabalha com esse cara, velho? Ele tem. Ele, ele você tem que mudar seu nome, seu sobrenome é muito parecido dele. com o de um cara famoso. É. Aí. é que ele vai numa festa com o Hulk Grant. Ele é. volta é. assim, ah, entende? Ó, desse ele, jeito. Foi um lápis, Foi um lápis. Ele é o chapa tênis. Chapa tênis, moleque. Um lugar chamado Nothing Hill. Ok. <laughs> A cara delas tentando ver o que que esse cara vai falar de filme romântico. Vamos lá, vamos lá. Lugar chamado Novem Real. Casa Blanca. Ok. Clássico. É, é muito... Drácula de Bram Stockler. Ok. Filme romântico. Broke. É maravilhoso. Namorado com o Bram Stockler. Peraí, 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 peraí calma, é é calma, calma. calma, calma, peraí, peraí, calma. Não, Tristeza, não quero cometer não... injustiça. Ah. Uh... Momento de silêncio agora. Vou levada difícil, da hein, breca. Difícil, hein? Não, levada da breca. Claro cara. que sim, é ruim o quê? Você é louco? Não, peraí, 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 Vamos Posso, vamos, chutar, vamos posso a a chutar um? Posso chutar não, um, Bora, Vamos ver, sim. vamos ver. Essa pequena é uma parada com Ryan O'Neill e Barbara Streisand. What's up, tá? Ah, não, Do enve... Peter não, Bogdanovich. Não envelheceu mal. Não, não envelheceu não. mal não, porque envelheceu não, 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 bem. Envelheceu. É, é como ter dar... um homem em 10 dias. Deixa eu... não, cara, uh, uh, não. Esse, esse é Guilty Pleasure total. É muito não, divertido. Não, peraí. É um filme romântico. 10 coisas que eu odeio em você. Ah, pelo amor de Deus. Sai de brincadeira. É, é o eu, eu faria um filme com 103 coisas que eu odeio em você. <laughs> Levanta na breca. Bringing up, baby. Kevin Herbert. Terry é Ramp, o nome 16. da minha ex. Hum, eu preciso rever. Tô falando dos Ah, Três tá bom. Três tá bom. Pra, não, pra não. quem é? Quem é? Não, vai, tá bom. Vai lá, mais um. Não, seis mais... tá bom. Espreme tá. mais um aí. Vamos espremer mais um. É romântico. Amor. Uh... É, tu, cara viu um filme para caralho e consegui Não, tirar. Não. Tango e Quares de Amor. Nossa. É, Malboro Man e Harley Davidson. Nossa irmão. senhora. Cara esse filme. Tá Harley Davidson com... and the e, Malboro e, e, Man. Esse filme tá junto com o Moebius. Esse esse é. é difícil. Filme romântico. Você nunca viram esse, Filme né? romântico. Como assim gente? Eu nunca vi. Harley Davidson ver. and the Malboro Man são cara, dois caras. É, é Mickey Hark e Don Johnson. Hum. Nossa senhora meu Anos Deus. Anos ruim. And... Rú. Nossa, mas muito ruim. Pô, você queria que eu tivesse visto, porra, velho. nasceu 10 anos não eu nasci. Ah, Pelo menos Tang tem um humor autodepreciativo, né? Esse nem e isso. E bem raso. Mas tudo bem. Pô, mais dois filmes românticos? O Quarto de Jack. Então a <laughs> viu... Oh, não, esse? Não. Noiva não, não. Noiva é Cadáver, spotlight. Noiva, spotlight. Noiva, ah, cadáver noiva Cadáver, é, Noiva ah, Cadáver, é, Noiva ah, Cadáver, é, e... Eduardo, Spotlight e... Eduardo Mão <laughs> de Tesoura. Boa Aê! E... Bonito. bonito! Dois do Tim Burton, hein? Adoro o Tim Burton. Adoro o Tim Burton, cara. Olha quem, quem viveu até aqui. Deu Netflix é. agora, fazendo então, ciliados, aí, Fazendo Wednesday. Vandinha. Hum. Belo trailer, poxa. É belo hum. trailer. Ah, eu não confio em trailer, cara. Ah, eu não confio a em gente, trailer, a eu a não, gente... confio em pics. não confio em Pix. Não confio em Tinder. Não, imagina, jamais, bicho. <laughs> tá de brincadeira. <laughs> tá não, você sabe que eu fico. Eu... Não, mas jamais. <laughs> Se, se alguém, alguém vê um perfil registrado no, no Tinder, é falso. Tome cuidado, que pode ser Eu tenho um amigo vir, comediante, um amigo em comum, que, vou, não vou citar o nome certo. aqui, que ele estava no Tinder na época, né? É. E aí uma menina deu match com ele e começou a falar: Fala a verdade, você está fingindo que é fulano, né? Aí ele. Minha filha, se eu no Tinder fingindo, eu ia fingir que era eu, eu ia fingir que era o Kawai eu ia fingir que era. Você é louca? Ela, é, tem razão. Eu tipo, cara, porra é, é, foi pro date. É, é, eu, foi eu, sinceramente, eu, date. É, um, é um dos grandes mistérios que eu não consigo entender na vida, cara. O que leva uma pessoa pro Tinder? É, é, pra mim é mais fácil desvendar o que já tá por estive bar... lá. Já estive A lá. Está Nossa, tá de brincadeira. Já estive lá. Guilty! Já estive lá. Mas, é mas resolveu alguma coisa? Depende do que você quer que resolva. Não, você consegue sair com umas minas e tal. É, algum então, prospecto interessante? Já, na época né? Na época, né tava, tava solteiro e tal, foi divertido, mas já, já estive lá. Meu Deus do céu. Porra, Regis. Não, não dá. Imagina não dá. seu perfil. Não, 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 não dá. Não, não, assim, Grande não há, odiador. Na minha cabeça não existe justificativa para você entrar num negócio desse. Não tem. Você Desculpa. acha que não precisa? Não, não. Mesmo você, que é um cara que fica mais em casa, mais de boa, Não, mas eu, fico, não eu fico mais em casa por causa da pandemia. Claro. Eu sempre tive minha vida social, graças a Deus, muito boa. Ativíssima. Ativíssima, graças a Deus. Eu sou um velhinho esforçado. Mas não, <laughs> não tem, não tem, não tem cabimento o negócio. E a mulherada ainda. Cai na rede. Eu, eu, eu sou um cara muito modesto para dizer o quanto eu sou genial. <laughs> Era essa a resposta que eu buscava. Vai, Humberto, você tem uma pergunta aí que estava engatilhada? Ó, oh, tem fez? uma pergunta do Vinícius Alexandre, mais uma vez aí, quem quiser mandar pergunta, agora é a hora. É o, o Vinícius mesmo Luiz Alexandre ou você não fez a pergunta dele até agora? Vinícius Alexandre, eu não fiz a pergunta dele até agora, Pô. eu fiz a minha, porque eu sou o mais importante e eu discordo do Vinícius Alexandre aqui. Que... Vinícius Alexandre ou Luiz Alexandre? Vinícius Alexandre. Ah, tá. Aproveitando o clima para desabafar, La é um dos claro. filmes. Lala Land é um dos filmes mais superestimados é. da história do mundo. Eu discordo, gosto muito de minha Chazelle, entendeu? Que? Eu sei que sei que vocês vão bater, mas que filme? eu gosto. La Land. Land. A história você tá de brincadeira. Eu, <laughs> eu, tá de gosto brincadeira. brincadeira. Você eu gosto do La é isso. Você não eu não gosta? Eu gosto. gosto La Land. Gosto. Eu achei que ia entrar você na tá... lista dos melhores. Nossa, do Regis, se imagina. Camilo odeia esse filme. Calma aí, deixa eu só terminar. Camila, Ele... Camila, aí você destrói. Camila, olha, deixa eu falar uma coisa pra você, com toda sinceridade, não te conheço, mas eu já fui com a tua cara. Porque, meu, La La Land não dá, cara. É a mesma coisa de você fazer uma vitamina de linguiça com, com leite e ovo Maltine batido. Você tá de brincadeira, meu. Que gostoso isso é, de devorar linguiça. Meu, cara, La La, La, La La Land, fora de brincadeira, é, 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 um, é, um, é um filme eu não vou nem dizer pra quem gosta de Jazz, porque é uma ofensa, uhum. você tá entendendo? Mas o La, La Land, a profundidade. É fofo. É bonitinho. É fofo, não é fofo? Eu, eu acho lindo. A é trilha fofo. sonora você acha ruim. Não, a trilha sonora, cara, eu nem lembro da trilha sonora, porque eu fiquei tão pasmo de, de, de sair da minha casa pra ver essa merda no cinema. É, é, meu. É não, fofo. Não, não, que fofo. Fofinho. O, o, vossa, excelência, vossa Excelência, Vossa <laughs> Excelência não tem. A envergadura moral para trazer fofura para essa conversa. <laughs> é. oh. Vossa Excelência precisa cuidar do vosso coração peludo. Passar uma escova oh. nele. Oh. Que é isso. Oh. Oh, a história não vai para lugar nenhum, o ritmo é lento, as músicas chatas e os atores não sabem cantar nem dançar. Que absurdo. Não está correto. Isso, isso, Vinícius. Que é isso, em casa. O senhor está errado. Da tia mas dela. obrigado, meu cara, amigo. Cara. Meu amigo, nesse Muito exato bonito. momento você reencarnou o espírito do. Rubizé e filho Perfeito. É exatamente <laughs> isso, é exatamente, é exatamente. Tem, tem mais pergunta aí, ou não eu, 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 sinceramente, se alguém me chamar para se Lalalend de novo. Juro por Deus, cara, eu prefiro enfiar agulhas de bambu embaixo da Vamos unha. Vamos assistir Lendo? De jeito nenhum. <laughs> Vocês não São... gostam do Camila, Ryan Gosling. É isso aí, viu? Ryan Gosling Gosto. sapateando, sapateando até a lua. Não, não, na verdade ele não tava, coando. não, não, na verdade o Ryan Gosling no filme ele não sapateou. Na verdade colocaram três aranhas dentro da calça dele <laughs> e falaram: "Meu, se vira aí". Aí eu... <laughs> Eu gosto, Eu gosto também, eu, acho eu mantenho minha Mas posição. Vocês acha que foi merecedor de Oscar? Mas jamais. Ganhou Oscar de melhor atriz que jamais. mais jamais. Não veio como melhor filme. Não, o eu... melhor filme não foi lá, não Ah, foi, eles não. foram até o fundo. Foi, e... foi Moonlight. Foi Moonlight. Ah, Moonlight é demais. Na Mas verdade, eu... foi lá, lá Moonlight. Não. Mas aí fizeram esquema Não, lá. não, foi Moonlight. Moonlight é, Moonlight é ótimo. Esquema foi Moonlight. Moonlight é um puta filme. Eu tenho problemas com Moonlight. Qual? O terceiro ato não me pega. E os dois adultos, eu acho que tem alguma coisa que não encaixa ali. Porque tá tudo indo tão brilhante até lá, que no terceiro ato que é, que é a, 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 o payoff da história. A eu reconexão? Falo, é, eu fiquei assim. Hum, eu entendo que existe um, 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 uma desconexão muito grande entre os dois personagens, pela própria história de cada um. Né? E o cara é, é, é um poço de repressão. Mas, o mas, mas, se tem uma coisa que é interessante no Moonlight, é o seguinte: nesse, nesse terceiro alto, na, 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 na finalização do filme que eu achei muito interessante, que é a abordagem de como você reconecta. Isso é uma coisa que eu, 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 eu faço uma, uma correlação e acho que cada um de nós aqui, que está aqui nessa sala, e você, meu amigo e minha amiga que está assistindo, é o seguinte. Quantas pessoas que foram muito importantes na tua infância e na tua adolescência com as quais você perdeu o contato e você gostaria de saber o que aconteceu com elas, você gostaria de se reconectar. Eu, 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 eu tenho, por exemplo, amigas minhas de, de, de escola, quando eu era adolescente, que foram amigas até que eu me apaixonei, que eu adoraria reencontrar agora, cara, e saber o que aconteceu com essas pessoas, cara. Entendeu? Então, eu acho que esse mote. É, é exi existe isso. Esse aí. mote, eu, eu acho que é uma, e é uma coisa que cada um de nós tem. Quantos grandes amigos, grandes amigas, grandes, grandes figuras importantíssimas. Porque sim, você como adulto, você carrega para a sua vida inteira as experiências que você teve na tua infância, na tua adolescência. Ponto. Não adianta você... Ah, eu adorava... Não, não. Você continua carregando isso. Então, quantas pessoas importantíssimas, maravilhosas, muitas delas com a, as quais a gente se apaixonou... A gente perdeu o contato com elas por força das circunstâncias, vida, o que quer dizer. E, eu, e a gente adoraria reencontrar hoje. Então, acho que o grande mote do, do Moonlight é esse: é você mostrar, até de uma maneira é, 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 muito delicada e, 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 e até mesmo controversa, né? É, hoje não, mas nem tanto. mas assim, de que é possível você se reconectar com alguém que foi muito importante. E, e eu acho que talvez o que, o que incomoda um pouco as pessoas é que é, é, ali no mundo, lá e não vou dar. Uh, uh, sem spoiler, spoiler é, sem spoiler. A reconexão ela se dá como se de repente recomeça onde parou. Eu <laughs> acho muito legal isso. Vocês não <laughs> acham que uma maneira mais verdadeira seria no viver duas vezes, não? Saudável, que deve gostar. Qual que é, desse eu vi filme? Vi, é o filme? Filme argentino, então, não é vi, eles, não vi, não, não vi. Que quando você vai encontrar, os dois estão com Alzheimer, fudidos e que não há a menor chance de reconexão e a vida é triste. Ah, não, eu, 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 eu não, assisti, eu não assisti esse filme. Mas, assim, se eu, se eu se por um acaso, eu ficar velho e pegar Alzheimer, eu vou me lembrar disso que você falou. <laughs> Isso você vai lembrar. O resto, acho que talvez não. Ó, eu tenho uma pergunta aqui que eu acho que talvez vocês tenham opiniões aí. Você diferentes. acha ou você tem certeza? Olha, você eu, acha ou não faz? Eu sou um cara que eu gosto de ver o programa render vocês podem observar que essa é meu é minha proposta é certo. o famoso vou botar folha né? é. não não eu gosto de ver coisa que eu sei que vai render tá manda manda aí por exemplo o que, que vocês acham de pessoas de outras áreas participando para dublar o filme por exemplo o Buzz Lightyear do Marcos Mion por exemplo por exemplo a, a Isa dublando o, o Rei Leão cara o que é, que você você tem que você tem que pensar o sou seguinte, contra então, você tem que pensar o seguinte. É imaginável, eu é, é imaginável também. Você tem que pensar o seguinte: é, o filme tem que ser vendido, tá? É, e quer queira ou quer não, você tem que trazer a atenção de alguma forma é, pro filme. Então, se você traz é, um dublador que não é um profissional, mas que vai trabalhar com profissionais, é, talvez. O suno no Shrek. Bustunda fez Shrek, fez muito né? bem. Então, assim, mas ele foi bem assessorado ali. Ex existe uma, uma, uma. Às vezes funciona muito bem, às vezes não funciona nada bem. Mas você tem que ter um nome, às vezes, que você vá vender o seu filme. Isso não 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 se iluda. É, a gente está falando de arte, de cultura, mas está falando de, de business também. De é a mesma coisa, você. Você é e você embrulha o teu peixe no poça da Playboy. Uhum. Mas o Rei Leão precisa da Isa. <laughs> Da onde que veio isso? Mas, ué, fala, é amor do é, Cristo? Não, mas é verdade, cara. Porque você, você, você sensibiliza o teu computador pelo, pela embalagem, não pelo conteúdo. O, a, quando você contrata todo mundo. Que, um do, que, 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 por, que quando... dona de casa vai na feira comprar um peixe que tá embalado com o negócio da Playboy, está dentro. Você, você tá partir do pressuposto, você, você não tá uma mente atrasada. Você acha que Só dona de casa vai na feira? Não, eu tô falando que vai todo mundo na feira <laughs> e dona de casa também. Não, não, faz nenhum, não faz nenhum sentido não, isso! Mas é, mas claro que faz. Não faz, faz pô. sentido nenhum! Você vai, você vai botar alguém. Uma, você vai bater, <laughs> botar o Marcos Mion pra fazer uma dublagem de um negócio? Então, você tá privilegiando a figura do Marcos Mion em detrimento do trabalho da ah, dublagem do Claro, dele. então. Is, is, existe é isso. isso. Que tá, você entendeu que mas, é, mas é. Mas Vou é, fazer um PowerPoint aqui mas <laughs> é, é, é você vender cara é vender o seu peixe mas, você mas acha não que alguém, alguém vai num filme da ah. Disney por exemplo porque é um Marcos Porra, não é não Disney é Leão, isso dois mas dois dois você gigantes. conseguiu que a cobertura do filme para seu lançamento fosse muito maior do que você colocar uma animação que não tem absolutamente ah, ninguém entendi. sabe não tem um, não tem um astro para ser vendido você tem uma marca né para mim isso fosse é o contrário mas é <laughs> mas, mas, mas você não é o público registrado Vossa Excelência, não é o público isso aí. Vossa soberania não é o público disso aí. Ah, agora melhorou hein. Né? Então assim, é, você conseguiu é, que o seu filme fosse citado em um monte de lugares que não seria normalmente. Então assim, você é, atingiu mais gente para falar. Uhum. Se a pessoa vai ou não pro cinema por causa disso, aí é, é com ela, né? Se vai ou não. Você tem mais alguma? Eu tenho vários, mas eu discordo completamente. Eu não acho que o que, que o Rei Leão precisa da Isa eu não acho que o Você tá do lado cheer. do resto da deu tá? Né, eu tô todo lado do resto da delva. Eu, eu gosto de trabalhos bem feitos também, né? <laughs> tipo assim, beleza. Porque assim, por exemplo, tem um que o Luciano Huck enrolados. É. Puta, é puta, muito, muito estraga muito a experiência. O Luciano Huck também, conhecido como J Quest, J do, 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 J dos tá apresentadores. Um. Ah, é. É, porque o J Quest é o Luciano Huck do rock. E o, e, o, e, o, e o. O, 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 o que, que isso quer dizer que ele joga pra galera? Oh, rock só pra tênis, meu. Fácil, é aquele, aquele, rock, aquele rockzinho que você põe o pullover no ombro. Sim. Tem, Sim. Do é, Dória. Bermuda de cintinho. Parece que... que. Cintinho que tem o, o, o leme do Marujo, assim, Tá sabe? na Sim. playlist JQuest, tá na playlist da suruba do Dória. Os caras Com são certeza. muito. O, o pessoal do JQuest é, é É o maior exemplo de como os caras, gente fina, fazem um som muito chato. Ô, Regis, você não acha que tem uma banda? Que toda é, velha de meia-idade, assim, que quer parecer moderna, fala, ah, eu gosto de rock, vai no show do Coldplay para jogar a bola pra cima, assim, ó, paga R$ Não, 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 não é só velha, não. Cima. Não é quem só mais, velha? quem mais? Não, qualquer, qualquer Patricinha que, que passa patricinha. o fim de semana em maresia, usando biquíni branco, <laughs> uh, quando ela, ela fala, ah, eu adoro. Eu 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 adoro o rock. Adoro. O que, que você gosta de rock? <laughs> ah, eu gosto de Coldplay Desculpa, isso não é rock. Hum. Mas você acha ruim Codeplay? Não, o, os dois primeiros disso do Codeplay são muito bons Os três primeiros, vai. O o três, dois a Rush of the Head. É, ainda, ainda tem muita coisa não, A Rush do of Blood to the Head vai. e, e, e eu... XY? Não, o, o XY é o, o primeiro. O primeiro ah. é Yellow, não é? O primeiro é, é? é que tem Yellow. Que, como é que é o nome Não é Yellow. Parachute. Parachute e o É o Viva la Vida. É, vai. Vossa Excelência. Mas então são. Até Viva la Vida são quatro, é isso? Não, são três. São três. São três. O Viva la vida é o terceiro. A Rush of Blood to the Head? O... Não, não. O Parachute, o a Rush of Blood e o Viva la vida. Isso. Okay. É os dois primeiros okay. são bons. Né? Depois, meu amigo, depois virou. Os dois primeiros eu também acho muito. É, bom É que nem a pessoa fala, ah, eu adoro o rock, que você gosta? Agora Coldplay, Que mais? Beatles, pô, para. Isso é a mesma coisa que você ir numa pizzaria que tem 140 tipos de pizza e pedir: oh, eu quero uma meia mussarela. E meia e, calabresa. E, não, meia marguerita Não, não, não quero uma meia, meia mussarela, meia marguerita e com a borda recheada com gergelim e catupiria. Para. Mas o, mas o rock. Hoje, o rock hoje não existe mais, concorda? Claro que não, Sadov. Você tá louco. O rock hoje foi. Não, não, não. O rock. Estão tentando matar o rock desde a época da Peraí, peraí, peraí. calma, calma, calma. Deixa eu o ver. Dele... você não tem é o rock no mainstream. Isso que eu ia dizer. Deixa eu ser mais. Mais claro aqui. Ah, o rock não está no mainstream. Então, Vossa Excelência, seja mais claro, por favor. De, vos, desculpa aí. É, é... Eu, eu uma parte. É, é, é isso. O rock não está no mainstream há muito tempo. Certo. Né? certo. É, é, não, não temos mais rock no mainstream. Notório. Agora. Existe muita coisa. Quando eu viajava mais, eu ia. Na... Ainda existia a Virgin e a Tower Records dava pra fuçar um monte Sim. de coisa incrível. Hoje não a tem amoeba, mais. Amoeba. Então, assim, é, alguém me perguntou: você gosta de rock? Gosto. O que, é que você ouve? Eu, coisa velha. Porque eu, eu não tenho mais paciência de, de fuçar. Eu não tenho mais paciência. Eu, eu sou o contrário. Eu não consigo mais. Eu vou, eu vou atrás. Ah, até a minha profissão exige ah. isso. Até a minha pr própria personalidade é, é, é condizente com isso. Eu não, cara. Eu vou atrás. Eu pesquiso Sabe por quê, cara? Primeiro. Eu sou um cara de 62 anos de idade. Internet, na minha infância e na adolescente, era coisa de ficção científica. Então, hoje, em que eu tenho a possibilidade de ter na minha mão a chance de ouvir qualquer som de qualquer lugar do planeta, a hora que eu quiser, isso é uma coisa que para mim é saboreada de uma maneira porque eu não tive isso na minha pô, na minha infância adolescência era complicado você conseguir disco cara eu minha mãe dava eu era moleque minha mãe me dava dinheiro para tomar o lanche na escola eu passava fome na escola para juntar moedinha para comprar LP então Nossa assim, senhora, é, é assim é, é, sebo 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 não, não, nem sebo é, você já é um cara jovem o Sadovski, você já é da época do sebo eu sou de uma época em que as lojas de discos ficavam dentro das papelarias de bairro então você ia na papelaria do bairro, tinha ali um cantinho que tinha um cara lá vendendo os discos. Sabe? Então, assim, eu vou atrás sim, e não só de rock, jazz, samba, uh, uh, soul music, do verdadeiro funk, do verdadeiro funk, que ainda tem muita gente fazendo o verdadeiro funk, não essa, essa papagaia dos MCs, aí, Zé Ruelas da vida. Mas então, então, pra mim, essa coisa de, ah, o rock morreu, não, bobagem, nenhum estilo morreu. Nenhum gênero morreu, o reggae não morreu, o jazz não morreu, o rock não morreu, nada morreu. Por quê? Porque existe, é claro que não vai chegar no mainstream. E o mainstream hoje é absolutamente o palco perfeito para quem é preguiçoso. Porque a pessoa não vai atrás. Aliás, é, é, esse é o grande problema da internet: a internet deixou as pessoas completamente preguiçosas. Porque a pessoa ela fala assim, ah, eu não preciso saber disso agora, quando eu precisar, eu vou lá, ponho lá no Google e acabou. Cara, é um pensamento absolutamente cretino, ainda mais vindo, uh, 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 e eu sou contra isso, por quê? Porque justamente eu venho de uma época, cara, em que você conseguir informação, você tinha que ir atrás, cara, camelar absurdamente, cara. E hoje tá tudo aí, entregue aí, né? Hoje é fácil. É fácil. Mas por ser fácil, é, o nosso papel se torna ainda mais crucial. Muito mais. É o papel de curadoria. Exatamente. Eu não, eu não quero só blasé, eu não quero só arrogante, porque não é isso. Tá? Esse trem já partiu. É, não vai. Não, né? não, não é, é isso. Mas é, é quando eu era moleque e eu acompanhava o Regis, e o Bacinski, o Foraster, o Massari uma turma que, que tinha uma, uma sensibilidade musical que era parecida com a minha eu sabia mais ou menos o, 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 o caminho para seguir. E essa curadoria ela é essencial para a gente. Até tipo, não concordo com cada, vou ouvir isso que ele não gostou, sabe? Porque você Isso acontece comigo. Você tinha uma contrapartida e Eu eu achava isso A pessoa ouve ouve falando e falando. Primeiro que tem aquele cara que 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 detesta qualquer coisa que eu fale. Mas assim tem aquele cara que fala assim. E eu recebo muito feedback disso. Eu falei, cara, o resto falou bem. Eu vou ouvir porque eu tenho certeza que eu não vou gostar. A, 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 e aí o cara chega e fala: puta, cara, é legal mesmo. Acontece é. isso. Eu, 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 o cinema acontece. É, isso. eu falo de filme, ah, o Sadoz que gostou vai é uma merda. Ele não gostou, vai ser ótimo. Tudo bem. O negócio é. Essa curadoria, ela é essencial. E é o papel de crítico de música, de cinema, de arte, de qualquer coisa. A pessoa parar para pensar é, no que a gente, falou. a gente não tá dando isso é bom, isso não é, consuma isso. A gente só tá iluminando um caminho. E quando você ilumina esse caminho, a pessoa pode seguir ou não. E é legal quando tem uma. Uma, quando eu leio alguma coisa de livro ou de quadrinho, principalmente, né? Que eu não conheço eu falo, putz, deixa eu ver qual que é essa aqui, né? De alguém que eu confio, de alguém que, que, que tem um gosto similar, ou alguém que tem uma sensibilidade parecida, eu vou atrás. É, eu não acho que a cultura de massa ela deva ser desprezada, acho que tudo bem, chacrinha tá aí, né? A vida inteira a gente, a gente, a gente viu essas coisas de massa é, é, acontecendo o tempo todo. A gente via Globo de Ouro na, na Globo toda semana com o rei Roberto em primeiro lugar e falava... Esse cara tá 10 anos em primeiro lugar? mas quando, Quantas bem? pessoas acreditavam que as 10 mais pedidas na rádio eram realmente as 10 mais pedidas? Mas! Não se, eram? Se a gente não. Claro que não. Se a gente não tem. Vocês esse, não viram dois filhos de Francisco. Se cara. a gente não tem esse papel de curadoria pra poder. para poder dar um. Dar, não é não. Para poder dar um. dar um. um eu eu, eu um torci caminho. muito porque os moleques vomitassem na hora que o pai joga o ovo na garganta. Eu adoraria. Mas. Vomitasse, assim, mas gorfando. Sabe? Projetando. É, aquele... é, não, não é aquele vômito. Sabe? É gor, gorfo. Então, mas é isso. É. Crítico de, crítica de, crítica de arte. De arte. É né? cultural. Crítico. Crítico. A gente tá aqui para É ajudar e criar um diálogo. A gente não tá aqui para brigar com ninguém. Brigar com fã Não, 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 tá... não. Não tem nada a ver com criar diálogo. Coisa nenhuma. A gente tá, o crítico, ele tá aqui... <laughs> Deixa... Bota... Posso criar o, meu diálogo? O crítico está aqui para fazer as pessoas pensarem. Vossa então? soberania não pode impedir pois que não. as pessoas tirem as suas duvidinhas e queiram abrir um diálogo de uma forma cordial e de uma forma sensata. Pô, você que, vem falando de cordialidade o que comigo. Pode o que pode acontecer, então, vossa soberania está exagerando tá na sua colocação. Juiz, por favor, retire dos áudios. Pois, pois é, pois é. Mas eu acho que o diálogo que eu falo é o diálogo com o que você está lendo. Ninguém vai ligar para mim para perguntar coisa. É o diálogo com o que você está com que você tá absorvendo aquela relação, né? É, por isso que eu acho que é tão importante falar sobre música, falar sobre filme, falar sobre literatura, falar sobre arte, falar sobre Livro, culturas, é. falar sobre livros, porque quando se, se, se o ambiente é propício à discussão as pessoas aprendem mais e ficam mais dispostas a procurar mais coisas, né? a procurar mais a, a entender mais a, a, a gostar mais é, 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 a Camila lê muito também então e ela ela, ela, ela acompanha ela acompanha algum, alguns podcasts de literatura de gente que discute ela fala quero ver qual é isso aqui. Às vezes a gente vê um filme ela já vê, tipo, é, é baseado num livro, quando eu já pedi o livro. Tipo, quero saber qual é a história, quero entender mais. Perfeito. E aí você vê o autor fala, o que mais você quer escrever? Quando era mulher, moleque, era assim. Eu, eu, por exemplo, eu acompanho uh, jornalista de música, por exemplo, porque eu não concordo quase nada. Mas a gente acompanha. Mas acompanha, porque por, muitas vezes o cara pode oferecer uma um outra argumentação que você Cara, qual é. Não tem. Você sabe disso. Não há nada mais gratificante do que alguém escrever pro Sadovsky ou para mim e diz assim Sadóse por tua causa eu passei a ver o cinema de uma maneira Cara, diferente Cara isso acontece e é muito legal é, é muito, muito legal, legal. às é, vezes eu, eu ouvia disco de um jeito às vezes tem agora meio... aprender o outro não às vezes tem mensagem tá vem mensagem para mim no Instagram que tem aquela coisa de mensagem que você não conhece sim, ninguém sim. aí tem aquela que tá na raspa do tacho muita gente falando merda e às vezes eu olho e falo olha eu só queria dizer que, por sua causa, eu vivi tal. Me apaixonei por fulano, e aí eu fui atrás do serviço do diretor e muito Bom, obrigado. Assim, ó, é Cara, meu, meu trabalho o, tá feito, tá então, feito. é isso? Exatamente mas vamos deixar eles perguntar alguma coisa vamos e eu, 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 só eu, eu mas é a gente cara. a gente tá gostando até, né? até porque eu estou chegando no meu limite de horário <laughs> Sim, tá já. Casa já a sua hora é, né a coisa é minha hora olha não tem, olha, tem, eu tem, eu tem usei... uma... nada da pauta a gente vai ter que fazer mais uma edição é, olha para quem não tá entendendo o, o, o Sadovski que ele vai ter que sair daqui a pouco porque ele vai ser jurado da festa do figo em Valinhos <laughs> e ele vai e ele inclusive é presidente do júri da festa do figo em Valinhos que vai julgar a qualidade do figo Obrigada. Eu vou jogar a última pergunta do Vinícius Alexandre e o último tema que eu, eu o acho. O Vinícius, Vinícius Alexandre, Alexandre tá praticamente dar, hein? da mesa. Não, pera não, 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 um não, não sabe Não, sabe parecendo? por exemplo, aquele livro do Grosso Marx, todo mundo era marrone. É isso. É, é. Não, não, Marrone não, Delaney. Delaney, é, vai fazer pergunta tenho, aí. Tem um grande amigo meu, vamos chamar de Delaney. Vai, todo. Delaney, é, pergunta. Antes do Vinícius Alexandre, eu vou jogar uma pergunta minha põe a notícia da da Márcia aí o quem Márcia é? Imperator? Márcia Imperator que o Sadovski já conheceu atriz. Já trabalhou. não ela, ela, Cara, eu, eu conheci a Márcia ele é muito ela, gente ela fina. ela só saiu na na, na revista, quando eu estava lá. Exatamente. Mas ela é não, muito gente lá. fina, eu, eu conheci. Trabalhei com eu conheci a, a Márcia Imperator na na, na TV uma entrega eu de prêmios do, do do Pornô que eu fui uma vez. Cara, ela chamaram. Não, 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 não fui apresentar, eu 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 vou dizer uma coisa. Mas eu apresentaria numa boa. Eu eu vou dizer uma coisa para quem. Da quem dirigiu Revista Masculina é uma coisa que eu não faria mais hoje, cara. Eu acho não, que tá na, na é, esse mundo é um mundo horroroso. É. é, um, é um, ele, tem, perdeu, ele perdeu o encanto. Mas nunca teve não, encanto. Não, o, sim, não, o, o encanto é ilusório. É uma, é. é uma coisa que muita gente fala: ah, é porque é legal, cara, não, não, é, não é legal. legal. Esse é, é, legal. é um mundo degradante e, e, e as mulheres se acabam. Então, quem sim. sai não, desse. Não só as mulheres, os caras todo também, mundo, mas quem sai desse mundo e consegue sair é assim. É raro. Um, é, é, é muito raro. Mas e... quais são seus Márcia então Um ent abraço para você. Então, assim, é Muito jeito fina. É, eu acho que quando as pessoas falam que tem esse glamour, eu falo assim, ai, ah, dirige essa questão. Ah, era legal? Eu falo. Não era, cara. Era assim, triste. É, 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 primeira redação é redação só, né? É uma repartição pública. Segundo, é. Por mais que a gente falhasse, ah, a gente fazia revista e tinha, uma até não tinha. Ela botar a mulher pelada para o cara uhum. comprar. Não tinha, não tinha, outra desculpa. Então, eu comprava é, pelas piadas. Vê, vê isso. Tá, vê, na distância hoje, alguém me mandou se faria de novo, falou: "Cara, é, é, é muito horrível olhar para trás e falar isso, mas eu, me, eu, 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 eu não deveria ter feito na época." Não devia ter dirigido a sexo, não é? Não foi uma coisa. Não é muito só cara Não é um mundo legal, é um mundo, mundo muito horrível. Ai, amigo, o, só... o, resto, o resto trabalha na TV e esse mundo da TV é muito mais é, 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 é entranhado nisso é. e é uma coisa que é, é muito degradante, hum. é um mundo que assim, quando você, quando, quando, quando não tava mais fazendo revista, é um alívio você não fazer mais parte disso, porque é, eu, eu não sei a palavra, você vai achar uma palavra melhor do que eu, mas ela, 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 ela não é uma coisa que faz bem para a alma. Sabe, não é uma coisa legal. Se você, se você não mantém um distanciamento mental daquilo, daquilo você e, mundo... especificamente se diz do, dessa do parte do mundo pornô. Eu tenho um grande amigo meu, não vou falar o nome dele agora. Eu tenho um grande amigo meu, o cara foi um dos maiores diretores. Aliás, não foi e ainda é um dos maiores diretores de filmes pornôs hum. que tem. Quem? Não, vou <laughs> te falo fora do ar. <laughs> Ele falou, não é. vou falar. Quem? É eu tenho um amigo que fez pornô e que donos. hoje ele é trader de economia. Não, não, ah, não. não, não, não esse, é... esse, esse, esse. Quem? Não, e, é esse, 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 inclusive um, um, um grande amigo meu que ele é um dos grandes diretores, inclusive um cara que tem um conhecimento musical incrível. Mas é um mundo. É. É. O pornô dele não é muito bom, mas assim. Então olha não, só, não, olha só, lendo essa, notícia o, aí. O universo é essa notícia aí. Eu, eu falo assim. É tentar... Tentar colocar uma, uma, uma capa dourada numa coisa que não tem, sabe? É, é, não é um mundo legal. É treva. Né? A gente não tá falando de, de... A gente não tá falando de Louie Marley do erotismo, sabe? A gente não tá falando de... De, de, de arte com um conceito. Ele tá falando de Não tá coisa... falando do, do striptease da Jamie Lee Curtis é, não. Não, tá True falando Life. de uma cena engraçada é, no filme. É. Não é isso que a gente tá falando. A gente tá falando de outra coisa que é, é muito mais pesado, é que pesado. é muito mais pesado e muito ruim. Então, assim, é, eu entendo a curiosidade que muita gente tem em cima disso, mas acreditem quando eu falo que não tem nada de glamuroso, não tem nada bonito, é tudo muito degradante, é tudo muito feio. Não tem meio e, termo. E, e é tudo muito fake. Uhum. absolutamente fake não tem meio termo fake. nisso é uma coisa horrorosa tudo é fake nada do que você vê uhum. é genuíno nada absolutamente é uma, nada é uma, coisa, é uma coisa horrorosa desde, a, desde da, da ereção até o orgasmo nada nada é e uma coisa feia com pessoas que às vezes você fala cara parece que chegou no fim da linha sabe uhum. o fim da linha e eu sempre penso sempre tem uma alternativa Sempre. Quando, eu vejo, quando eu vejo assim, né? Aquelas coisas de. Ah, mas eu fui fazer programa e pornô porque eu não tinha mais alternativa. Eu falava. Porra, não tinha alternativa? Você não, não tinha. Ah, mas aí é de cada um, né? É, da... Cada um tem a sua, é, esquerda, mas, da mas da sua exatamente, história. Né? É de cada um, mas é. eu estou, eu estou é, exercendo o é. meu direito total é. de, de, de olhar para essa, é. essa situação e falar: cara, tem. tem sempre tem uma. É, é, é um, é, enfim, é um caminho horroroso. É um, é um, é uma... Você não faria mais? Eu, eu jamais faria a revista masculina de novo, jamais. Mas como é que o Regis ia empacotar o peixe? <laughs> Você ah, em a com a coisa. Ah, mas é muito, valor... é muito ah, de fácil. É você fazendo vai... do valor econômico onde está lá a bolsa de valores. é, que é... pronto, acabou. É. Foi boa essa. Boa solução. Não vai vender tanto. É, vai, vai, Vinícius. Manda aí. Eu eu... Que eu... Tem que ser muito bom. É. É. A pergunta era se pornô era arte, mas acho que você já respondeu. Eu não, não acho que seja é arte. Desculpa. Não, arte não. Não, não é. É outra coisa. Mas arte não. não tem nada de arte pornô. Vinícius Alexandre, que artistas vocês diriam? Outro. É ele, é a mesma pessoa. É o Marrone, é o Dylan. É o Ele é... é, cara, ele é uma. Eu acho que é a única pessoa que tem dinheiro. Fala, que... homem! Que artistas vocês tô diriam. o Cara, tô olhando o relógio. <laughs> Mas aí você me corta, você me acelera e me corta. Aí, que artistas vocês diriam que além de serem bons cantores, também são bons atores? Eu destacaria Cher, Frank Sinatra e a Bárbara Streisand. Tá bom, Chefe. Tá ok. Te... Jennifer Agora? Lopes. Eu gosto de Jennifer Lopes, eu acho que ela é cantora hum. e atriz, embora não seja meu estilo mas de a, música. A, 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 Will Smith. Bem, mas a, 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 a Depp. Jennifer, Jennifer Lopes, eu tenho sempre a impressão que ela está fazendo o mesmo papel. Eu acho que quando dão um papel bom para ela, naquele o Hustlers, né, que, ela, que ela fez há pouco tempo, é. ela se destaca. Então eu acho que as pessoas têm uma. Eu falo de agentes e produtores, tem uma visão da, do ator que não dá papel. O Adam Sander, quando ele pega um papel dramático, você fala. Por que você não tá fazendo mim. comédia ainda, velho? Jamie Fox, por é exemplo, foda. é um cara Joias que é um brutos. excelente ator e um excelente cantor. Uhum. E, o excelente e comediante. comediante também. também excelente comediante. Então, assim, eu, eu acho que faltam oportunidades para vezes pra mostrar. Bons projetos. O né? Elvis, ele tinha uma presença cênica boa, mas o coronel queria que ele fizesse oba-oba. Todo filme grande que ele podia fazer foi cortado. O Elvis tá falando do Elvis Presley? Ele ia fazer, acredito, na noite. <laughs> Tem outro, porra? Não, não pode. Tem o Elvis Costello. Ah, bom... What do you get é. when you Mas a, a, a bala o, o Balada Sangrenta é um filme legal do Elvis. Ele, não, ele tem filmes bons também. Eu acho que ele tinha muita vontade ali, mas a gente sabe que ele foi tolhido. Mas o melhor, é o, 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 o que eu gosto mais em termos de interpretação, fora do, do estereótipo. Que é o é, Roundabout? Não, é o, o. É o Balada Sangrenta? É o. Esse é o western dele, né? É, é o western dele. Eu gosto do Roundabout também, que é. Carrossel de ilusões? Ah, não não sei, de é, é um carrossel louco. muito louco. E a Lady Gaga? Vocês não gostam da Lady Gaga? Não eu não. acho que ela é muito esforçada. E talvez um dia ela possa ser uma boa atriz. Eu acho ela muito esforçada. E o, e o senhor tá? A, a Lady Gaga, na verdade, é uma Madonna que estudou. Tá indo, né? Madonna é. é. Melhor ah, melhor que a Madonna. Não. Madonna é não, boa E o Smith? O Smith tem uma Antes ótima presença do tapa. cênica. Eu acho que quando ele se esforça, ele é bem. O King Richard é um filme bom com ele. Muito bom. É um filme bom. Muito o filme bom. é um pouco longo demais, mas ele tá ótimo. Aquele, no filme. aquele filme que ele faz o, o, o pai do em garoto. Busca da em Busca da Felicidade. A é A um belo filme. Ele, ele é um bom ator, é. sabe? Mas assim, de novo, você tem o estereótipo do cara. Por exemplo, eu não vou pegar o Schwarzenegger e falar, não, você vai fazer um papel dramático que você vai ter que chorar. Tipo, não, você tem que entender qual é o. É, qual é o limite. Você Mas você vê o Adam Sandler quando ele fez o Joias Brutas. Reine fala? sobre mim. Ah, Joias Brutas, ele tinha que ter ganho o Oscar de melhor ator, né? Um é, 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 é. O Oscar daquele ano tinha que ser dele. Mas você não achou que ele só não ganhou o Oscar por conta de todas as comédias que ele atua Mas é mal isso. demais? Cara, o, o, o Ed Murphy, quando ele fez Dream Girls e vai se ganhar o Oscar e tal, é, no mês do Oscar ele lança Norbit. É, Aí, é, é. tipo, é, é. É, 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 é zoar com a galera, sabe? Tipo, porra, mano. Aqui que nem por. Por exemplo, aconteceu o do, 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 do Brad Pitt ganhar o Oscar pelo Era uma Vez em Hollywood. Sim. Mas, assim, eu achei injusto que o Leonardo DiCaprio no filme tá espetacular. Ah, tá um absurdo. E, assim, eu fiquei até surpreso. Mas que... é um Oscar muito de indústria também, né? Tipo, ah, chegou claro, um momento claro. Que nem, tipo, o Leonardo DiCaprio não ganhou pelo melhor filme dele, que é o Lobo de Wall Street, é. e ganhou depois pelo The Revenant, né? Que é, é. um filme ok. Ah, e, é legal. O mas, mas o Lobo Falam de Wall Street. É impressionante. O de Wall Street é um dos melhores. Eu acho que é o melhor filme dele. Mim. Cara, é um dos melhores... É do Scorsese, né? É, do Scorsese. é um dos melhores filmes do Scorsese, cara. Ah. É, e incrível. ainda e não é de máfia. Assim. Não, é uma comédia, é uma sátira. Ele tem, tem um e, pulso e tem um da um coisa. Filmismo, é isso, é um filme cínico. Então, ele é muito bom. Incrível. Gosto muito. Margot é. Robbie tá ótima também. E o Jonah Hill, incrível, Apesar de todas as sempre. desvantagens estéticas que ela tem, como diria o Jim Carrey, né? Hum. Olha, queria agradecer a todos vocês por terem vindo aqui. Só lembrando que o Sadovski estará aqui todas as terças-feiras. Uhum. Terça que vem estarei de volta aqui. Então, você que gosta do Sadovski e não liga pra gente, liga aqui. Pra ver, porque o Sadovski tem muito a falar aqui, a gente percebeu. Sempre tem. Sempre tem. Sempre tem. E alguém que é especialista, né? Não somos nós, que somos dois fãs. Aí, como a gente já definiu fã, eu não preciso me prolongar. Nem eu preciso dizer Exatamente. o que eu penso a respeito de fã. Não, Ei. mas eu, eu gosto da sua sinceridade, Régis Tadeu. Muito obrigado. Isso é inegociável mesmo. O Sadovski que quase assim. parece um ursinho pudo lá do Régis Tadeu, apesar de quando tá só nós três, a gente parece... Ah, é... é. é. Mas, ó, adorei. a Vocês dois são bons juntos, hein? Isso eu aqui funcionou muito. Não sei se para cá, mas a vida de vocês aí funciona muito. Isso aqui, você <laughs> vai dar o que falar ainda. Então, obrigado, Registadeu, que é sempre muito solista. A terceira vez que você vem aqui. Então, muito obrigado. Venho sempre com prazer. Volte sempre, porque não tem ninguém mais autêntico e Ninguém serviu faz... o café aqui, mas eu venho. <laughs> Olha, eu ah, Juliano, isso aí é o Juliano, hein? né? É de Juliano. Juliano. E você Deus. que tá assistindo, ó, é a Hervik, aí a nossa nova parceira com o Hervik aí rolando. Então, tem. QR Code na tela, cupom planeta30, 30% de desconto aí para você que tá com aquela entrada, que tá com queda de cabelo e tá preocupado, tem aí o shampoo 2 em 1, um, o tônico capilar e a ampola para você dar um tratamento e ficar com aquela juba de leão maravilhosa, tá é, certo? Esquece esse negócio de peruca aí, que é uma coisa Exatamente, ridícula, é, é? vamos vamos largar essa peruca do Chico Xavier é. que tá ficando feio pra você, tá certo? Então vai lá Compra lá que você tenho certeza que vai garantir um visual maravilhoso. E se você quiser conferir, vai lá no Instagram deles pra dar uma olhada nos antes e depois para ver como faz efeito, tá certo? Segue a gente aqui, deixa o like, muito obrigado, valeu e até a próxima. Tchau! Yeah.